It's so good to be here. É tão bom estar aqui. Thank you, Bola de Neve. Obrigado, Bola de Neve. Thank you, Abba Church and Pastor. Obrigado, Igreja Abba, Pastor Arno. We love being here in Curitiba. Nós estamos amando estar aqui em Curitiba. I wish I spoke Portuguese. Eu gostaria de falar português. Mais português. Yes, more Portuguese. All right, listen. Escute, por favor. Has anyone here, alguém aqui, since last night, either last night or this morning, desde a noite passada até essa manhã, God did something through you to someone out there, not in the meeting. Deus usou você para fazer algo na vida de alguém fora aqui desse lugar? You got a chance to talk to somebody or pray for somebody. Você teve a oportunidade de falar com alguém ou orar por alguém? If God did something that was pretty cool, I want you to come up here. We're going to have about chance for two or three testimonies. Se Deus fez algo maravilhoso através da sua vida, de ontem à noite até hoje de manhã, a tocando alguém que está aí fora, e você tem um testemunho, nós queremos pegar pelo menos umas três pessoas. Você pode correr aqui para testemunhar. Come up right now, real quick. Corre aqui rapidamente, por favor. This side? Okay. Yes, pode subir, amado. 1, 2... Anyone? Mais alguém? Okay. All right, that's good. Come on okay, over. Tá bom, vem aqui, por favor, querido. You don't have to translate this okay. in English. Só compartilha o testemunho, tá? Okay. Paz Igreja, o que aconteceu, na verdade, foi fora do momento do seminário, mas foi aqui dentro da igreja. Não, é coisas fora, tá, amados? Ok. O que aconteceu foi que... Coisas fora, tá, amados? Não as coisas que aconteceram aqui dentro, por favor, vamos ser precisos, amém? Ok. Aconteceu de ministrar um irmão que estava precisando muito de cura no emocional. Cura no emocional e que rolou foi um momento de pura unção do Espírito Santo. Pura unção do Espírito Santo, a gente podendo se abraçar ali, poder compartilhar do amor de Cristo, falar um pouquinho daquilo que a gente sentiu, sabe? Daquilo que eu senti um dia, pude compartilhar, o Espírito Santo se moveu ali, foi maravilhoso. Né, pude ali dar um abraço nele, pude ali ministrar a ele, sabe? Foi sobrenatural, só tenho a agradecer, de verdade. Obrigado, glória a Deus. Fala o seu nome aí, o que aconteceu, amado? Bom dia, meu nome é Daniel. Ontem, quando nós saímos da conferência e fomos para nossa casa, nós pegamos um Uber, e durante a trajetória nós estávamos conversando com o motorista, então, momentos antes de descermos, nós nos dispomos a orar por este homem. Então, quando nós oramos, ele na trajetória ele tinha falado que estava passando por uma questão profissional, que ele estava fora do mercado de trabalho e tal. Então, durante a oração, Deus deu também uma palavra profética e direcionou ele em relação a um processo seletivo que ele está fazendo, e ele foi profundamente tocado através dessa oração. Glória a Deus. Por favor, querido. Amém. Ontem, quando eu estava falando de palavra de conhecimento, eu comecei a sentir dor na minha perna. Eu comecei a procurar por várias pessoas ao meu redor que talvez estivesse com dor na perna, eu não achei ninguém. Continuei com dor na perna durante ainda a noite, depois quando saí. Aí, quando eu fui lá no ônibus, no ponto de ônibus, eu perguntei para o cobrador se ele estava com dor na perna. Só que não tinha nada a ver, porque não era a perna certa. Só que ele estava com dor no pé. Ele falou para mim. Eu falei, então pode ser, posso orar por você? Daí ele, então pode. Eu orei uma vez, falei, procura aí a dor. Aí ele começou a testar. Nossa, cara, mudou. Meu Deus. Glória a Deus. Mas ainda não acabou. Mesmo depois disso, eu continuei com dor na perna, porque eu não tinha achado ninguém ainda que estava com dor naquela perna. Aí eu continuei andando por terminal, daí lá no terminal do Aura eu achei um segurança, não sei o que eu senti nele, mas eu achei, vai que com ele, né? Eu quero acabar com essa dor, pelo menos. Aí eu fui lá, orei, eu perguntei se ele tinha alguma dor nessa perna, daí ele falou que ele tinha problema com tendão, com hérnia de... eu não lembro qual que é o nome, ciático, nervo ciático. E era um tipo de dor bem parecido com o que eu estava sentindo. Aí eu insisti, eu falei, então posso orar, já que você tem problema com o nervo ciático? Ele falou, não estou sentindo dor agora, eu não quero que você ore por mim. Aí eu falei, a pior coisa que pode acontecer é nada. Aí ele continuou falando, não, muito obrigado. Eu falei, vai ser 5 segundos, você não precisa fazer nada, você não precisa crer em nada que eu estou falando, você só precisa deixar eu orar por esse negócio. Aí eu falei, daí eu insisti, depois de umas 5 vezes ele falando não, daí ele falou, vai logo.
Aí eu orei por ele, só que no momento não chegou a ver, não deu pra testar muito bem porque não tava doendo, mas eu creio que ele vai estar lá hoje à noite, vamos ver, né? Aleluia, glória a Deus. Bloqueia aí, tá, pra nós, tá, Marcos? Atalaias, por favor, deu aqui. Bom dia, igreja. Ontem encontrei a minha amiga e ela estava sentindo muitas dores de ouvido e eu disse, poxa, eu posso orar por você. Aí foi bem simples, eu até me surpreendi, encostei minha mão na orelha dela e disse, dor de ouvido, saia imediatamente no nome do Senhor Jesus, amém. E eu falei, melhorou a minha fé, né, como é que estava. Eu disse, foi 80%? Ela, não, foi 100%, já passou. Glória a Deus. Paz, querida. A paz. Eu fiquei alojada um pouco distante aqui da igreja, sem murmurar. E eu sei que Deus tinha propósito. E aí eu cheguei em casa tarde e aí tinha uma música alta. Eu falei, não acredito, queria dormir, né? E aí a hora que eu percebi era louvor. Eu falei, menos mal, né? Vou dormir ao som de louvor, show de bola. Só que aí Deus falou, você vai levantar e você vai lá. Eu falei, não, Deus, é bobeira, né? Eu vou dormir. Já estava debaixo do cobertor. Aí Deus falou, você vai levantar, porque se você não levantar, você não vai dormir. Você vai lá dar um recado para as pessoas de lá. Aí respirei fundo, troquei um friozinho que estava, né? E eu sou escritora, eu tenho um livro sobre missões. Deus falou, leva o livro. Eu falei, ô Jesus. E o recado era que tinha algum missionário ali que estava com o chamado parado, e que ele precisava despertar para aquilo. Aí, tocando a música, o louvor, eu bati na porta, os caras olharam assim, eu falei, não, gente, eu não vim reclamar, não. Só vim trazer uma palavra de Deus. Tem alguém aqui que tem um chamado missionário, que está parado e você não tem fé para continuar. E aí, ninguém se manifestou. Eu falei, que mico, acordar, passar frio, e lá, mas amém. Eu falei, glória a Deus. Aí o menino fez, não, sou eu faço escola de missões. E aí foi mal mover. E aí eu entreguei o livro para ele, né? Eles oraram por mim. E aí eu falei assim, bom, e não continua aí, não para aí, tem mais coisas. Tem gente aqui também que tem livro para escrever, porque como eu sou escritora, eu busco escritores que estão mortos por aí, né? Aí um cara levantou a mão, falou, eu. Aí o outro levantou a mão, eu. O outro levantou a mão. Três caras que são escritores que não sabia por onde começar. É isso. Glória a Deus. Paz, querida. Bom dia, igreja. Ontem a gente saiu aqui da primeira sessão, a gente foi pegar o ônibus e o ônibus já estava no tubo, a gente saiu correndo, demorou uns 5 minutos e ainda o motorista continuou esperando. A gente entrou dentro do ônibus, no momento que a gente entrou, eu comecei a sentir uma dor muito forte no meu fêmur, assim, na minha perna. E aí eu fiquei esperando, eu falei, e agora, o que eu faço? Eu fui até um homem que estava sentado no banco da frente, assim, eu perguntei, o senhor está sentindo alguma dor na perna? Daí ele falou, não. Daí eu falei, tá bom. Daí eu sentei. Aí, beleza, continuei com aquilo, eu falei, ai, Deus, e agora, o que eu vou fazer? Aí eu falei para minha mãe, ela falou, eu estou sentindo uma dor na minha perna. Daí eu falei, amém, então vou orar por você. Daí eu comecei a orar. Daí eu falei, mãe, agora você pode testar? E ela falou, mais uma vez. Daí eu orei de novo e ela falou, eu não estou sentindo mais nada. Logo em seguida, a gente já estava quase chegando no terminal e eu ainda estava sentindo aquela dor na perna, então eu falei, ainda não acabou, tem mais alguém que eu tenho que orar. A minha mãe falou, vamos orar pelo motorista, ele foi tão legal, ele esperou por tanto tempo, né? Daí eu falei, tá bom, a gente foi até lá e minha mãe foi conversando com ele e daí eu falei, qual é o seu nome? Daí ele, Gustavo. Daí eu falei, o senhor está sentindo alguma dor na perna? Alguma dor o senhor está sentindo? Daí ele falou, eu sinto uma dor no joelho que vai e volta. Daí eu falei, eu vou orar por você, só não fecha o olho, tá bom? E daí eu comecei a orar e eu falei, Jesus, cura o Gustavo em nome de Jesus. E ele falou, amém, eu não estou sentindo mais nada. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Obrigado. That's so good. Obrigado, queridos. Muito bom. It's gonna keep going.
É bom a gente manter avançando mais e mais. Are you guys ready for this? Vocês estão prontos para isso? Come on, just say I'm ready. Diga só assim, ó, eu estou pronto. Good. Bom. I get to introduce to you Sean Smith. Eu quero introduzir a vocês o Sean Smith. He and Krista travel around all over the world. Ele e a Krista viajam ao redor do mundo. And they are particularly gifted in the prophetic. E eles são particularmente dotados com o profético. You are going to be equipped this morning. Vocês serão equipados nessa manhã. Just put your hand on your head and say more, Lord. Apenas coloque a mão sobre a sua própria cabeça e diga assim, ó, mais, Senhor. Revelation is going to be poured out. Revelações podem ser derramadas. You're going to understand more about how to hear the voice of God. Você vai entender mais sobre como ouvir a voz de Deus. When I look at Sean, quando eu olho para o Sean, I just smile. Eu simplesmente sorrio. He just makes you want to smile. Ele só faz você sorrir. His love, o seu amor for the Lord, pelo Senhor, and his love for you. E o amor dele por você. You're going to sense it this morning. Vocês vão sentir nessa manhã. Would you stand up and welcome Sean? Você pode se colocar Smith? De pé e aplaudir ao Senhor pela vida do Sean, por favor? Thank you so much. Muito obrigado. Brazil, I love you. Brasil, eu amo vocês. I love the fire that I feel in this place. Eu amo o fogo que eu sinto nesse lugar. In the last 5 years of me coming to Brazil, nos últimos 5 anos que eu tenho vindo ao Brasil, I can sense a shift over your nation. Eu posso sentir uma mudança acontecendo na sua nação. I can sense God turning a page in the heavenlies. Eu posso ver Deus virando uma página nos céus. Over Brazilian believers that are believing for revival. Sobre os crentes brasileiros que estão crendo no avivamento. Jesus said that the harvest is plentiful. Jesus disse que a colheita está próxima. But the laborers are few. Mas são poucos trabalhadores. So this is what I've always believed. Então isso é o que eu sempre creio. In any given place. Que em qualquer lugar. The number of laborers you can gather together. O número de trabalhadores que você conseguir reunir. Is but a fraction of a great harvest. É um reflexo da grande colheita. If we have this many laborers together. E se a gente tem esse número de trabalhadores juntos aqui. In one city. Em uma cidade. How great must the harvest be in this nation? Quão pode ser o tamanho da colheita nessa nação? Give the Lord a hand clap and a shout in this place. Aplauda e grite ao Senhor nesse lugar. Aleluia! Jesus! Jesus! I want to thank the leaders and pastors of this house. Eu quero agradecer os líderes e pastores dessa casa. All of the pastors and leaders that have gathered their churches together for this. Todos os pastores e líderes que reuniram suas igrejas para estar aqui conosco. We from the bottom of our hearts so appreciate you, gentlemen. E do fundo do nosso coração nós apreciamos cada um de vocês. The men and women of God. Os homens e mulheres de Deus. That have sacrificed. Que sacrificam. So that we can partake of what Jesus has for us. Para que a gente possa compartilhar daquilo que Jesus tem para nós. Is amazing. Isso é maravilhoso. And this worship team. E essa equipe de louvor. They are nuclear weaponry in the spirit. São armas nucleares no espírito. Grab the hand of the person next to you. Pega a mão da pessoa que está ao seu lado aí. Let's pray real quick. E vamos orar rapidamente, amados. Jesus. Jesus. We're asking for a massive impartation. Nós estamos pedindo para uma transferência massiva nesse lugar. That we would walk out of this session. Que nós possamos andar nessa sessão. Possessed of the Holy Spirit. Possessos pelo Espírito Santo. With a fresh baptism of fire. Com um batismo fresco de fogo. Equipped in signs and wonders. Equipados com sinais e maravilhas. With new mantles of prophetic evangelism. Com novas mentorias de evangelismo profético, novos mantos. You would
earmark us for revival. E que nós possamos ouvir mais avivamento. You would ruin us for the ordinary. E que a gente saia daquilo que é ordinário. And that Jesus. E que Jesus. We show up and show off. Possa aparecer e aparecer. Whenever we step out. Em qualquer lugar que nós estivermos. We thank you for this person. Nós te agradecemos por essa pessoa. Left and right. Da direita e da esquerda. Front and back. Que está na nossa frente e atrás de nós. Let them be transformed. Que eles sejam transformados. In your presence. Na tua presença. In Jesus' name. No nome de Jesus. Amen. Amém. Woo. If you have a Bible, go to Luke chapter 5. Se você tem uma Bíblia aí, abra sua Bíblia em Lucas capítulo 5. Years ago, I read this book by an American apostle. Anos atrás eu li esse livro para um apóstolo americano. He is a spiritual father to a spiritual mother of mine. Ele é um pai espiritual para uma mãe espiritual que eu tenho. His name is C. Peter, or was C. Peter Wagner. O nome dele é C. P. Wagner. He's gone to be with the Lord. E ele foi chamado para estar com o Senhor. He wrote this book about revival. Ele escreveu esse livro no que diz respeito ao avivamento. And in this book of revival, e nesse livro de avivamento, he referred to Brazil. Ele se referiu ao Brasil. I was a young believer. Ele disse, como um jovem crente. I read his stories and testimonies of Brazil. Eu li as suas histórias e testemunhos do que dizia a respeito ao Brasil. And I said, God, one day I want to go to Brazil. E eu disse, Deus, um dia eu quero ir para o Brasil. He referred to Brazil as the land of revivals. E ele se referia ao Brasil como a terra do avivamento. And then at the end of the chapter, e no final do capítulo, he made a prophetic proclamation. Ele fez uma proclamação profética. He proclaimed Brazil. Ele proclamou que o Brasil, by his revelation from Jesus, pela sua revelação de Jesus, that Brazil would be the first Christian nation on the planet. Que o Brasil seria a primeira nação totalmente cristã no planeta. How many of you believe that? Quantos de vocês creem nisso? My lovely wife Krista is here. A minha amada esposa Krista está aqui. I love this woman with all my heart. Eu amo essa mulher de todo o coração. She is proof that God loves me. Ela prova que Deus me ama. She gets up every morning in a good mood. Ela levanta todos os dias de bom humor. That ought to be like a tenth fruit of the Spirit. E isso deve ser a questão dos frutos do Espírito. Some of the sessions she's going to jump up and help me. Em algum lugar aqui durante essa reunião ela deve subir aqui e me ajudar. I want to begin right here. E eu quero começar aqui. When I gave my life to Jesus Christ, quando eu entreguei minha vida para Jesus Cristo, there was something that I discovered. Houve algo que eu descobri. I believe many times. Eu acreditei que muitas vezes. In your conversion. Na sua conversão. In your early Christian experience. No começo da sua vida cristã. There are clues. Há algumas dicas. Indicators. Alguns indicadores. Of how God is going to use you. De como Deus vai te usar. What God has on your life. De que Deus tem na tua vida. I grew up. Eu cresci. In a area that was very, it was a slum. Eu cresci numa área que era como se fosse uma favela, assim. Oakland, California. Na Califórnia, Oakland. I came out of a situation where my mom and dad were not married. E eu vim de uma situação onde meu pai e minha mãe não eram casados. They met at a club, a nightclub. Eles se encontraram lá num clube noturno, numa balada. First, my dad didn't want to have anything to do with me. E meu pai não queria nada comigo. He told my mom that she should abort me. E ele falou para minha mãe que ela deveria me abortar. My mom, thank God, didn't follow his advice. E graças a Deus minha mãe não seguiu o conselho dele, né? I was primarily raised by my grandmother. Então eu fui criado praticamente pela minha avó. Because my dad was not in the picture. Porque o meu pai não estava na cena. My mom sent for her mom. A minha mãe mandou para a mãe dela. To watch me. Para que ela cuidasse de mim. While my mom worked odd jobs. Enquanto ela estava trabalhando ali em diversos empregos. My grandmother was from the deep south in the United States. E a minha avó era do sul lá, do extremo sul dos Estados Unidos. My grandmother, she was a strict disciplinarian. E ela era uma pessoa muito disciplinadora. Muito disciplinadora. That means she beat me. Isso quer dizer que ela batia em mim, tá? I deserve my beatings. E eu merecia as surras que eu tomava, viu, amados? My grandmother had a problem with alcoholism. E a minha avó tinha um problema com alcoolismo. I probably don't remember a day where she didn't get drunk and pass out. E eu não me lembro nem um dia em que ela não bebia e caía de bêbada. As a little kid, I was so afraid that
when she would pass out, she wouldn't come back. E como uma criança pequena, eu tinha muito medo quando ela apagava que ela talvez nunca mais voltasse. So I grew up with all this fear and depression that was in my house. Então eu cresci com todo esse medo e depressão que havia na minha casa. There was this orphan spirit thing because my dad was not there. E havia aquele espírito de orfandade porque eu não tinha meu pai lá. And then my dad came back in my life when I was 5. Então meu pai entrou na minha vida quando eu tinha 5. He would come pick me up and I'd visit him sometimes on weekends. E ele vinha me pegar e eu às vezes o visitava algumas vezes no final de semana. And then my dad was murdered when I was 9 years of age. Então meu pai foi assassinado quando eu tinha 9 anos de idade. The tragedy is he was murdered by policemen. E a tragédia é que ele foi morto por policiais. He hadn't committed any crime. Ele não havia cometido nenhum crime. He didn't look like anyone that committed a crime. E ele nem parecia alguém que havia cometido um crime. But in the estimation of these officers, he was the wrong color. Mas na estimativa daqueles oficiais, ele tinha a cor errada. It was proven in court that his murder was racially motivated. E foi provado no tribunal que ele foi morto por motivos raciais. So by the time I was in high school, então quando eu estava ali no segundo grau no ensino médio, I was messed up. Eu era bagunçado, gente. I was in this mass experimentation. Eu estava nessa bagunça de experiências. Asking for some experience. Pedindo por alguma experiência. Something. Por algo. To rescue me from this pain. Que pudesse me resgatar dessa dor. This vice grip of darkness I felt locked up in. Esse vício de escuridão que havia dentro de mim no qual eu estava preso. Because of the lawsuit of my dad. E por causa da morte do meu pai. There were some awards monies. Awards monies. Ou seja, tinha questões também financeiras. That was given to me. Que foram dados para mim. That can only be used for education. Que me foram dados por causa da morte do meu pai que eu podia usar só em educação. So I chose this university in Stockton, California. Então eu escolhi essa universidade em Stockton, na Califórnia. University of Pacific. No Oceano Pacífico. By the time I got there, e no momento que eu cheguei lá, I thought, eu pensei, this is a new place. Esse é um novo lugar. I can change. Eu posso mudar. I won't be depressed. Eu não vou ser mais depressivo. I'll party. Eu vou fazer festas. I'll hang out. Eu vou me divertir com a galera. I'll be popular. Eu vou ser popular. Everything will be good. E tudo vai ficar bem. How many of you know that doesn't work without Jesus? Quantos de vocês sabem que isso não funciona, na verdade, sem Jesus? By the time I hit my sophomore junior year, e quando eu estava terminando ali o meu primeiro ano, my grandmother had died. A minha avó morreu. But before she died, mas antes dela morrer, she gave her life to Jesus Christ. Ela entregou a sua vida para Jesus Cristo. She got delivered of alcoholism. Ela foi livre do álcool. And when I saw this, e quando eu vi isso, there must be something to this Jesus. Eu pensei, deve haver algo no que diz respeito a esse Jesus. If he could deliver my grandmother, se ele pode libertar a minha he avó, could set her free, se ele pode libertá-la from alcoolism, do alcoolismo, heartache, das dores de cabeça, hurt and abuse, de tanta depressão e tanto abuso, then maybe he could deliver me. Talvez ele possa também me libertar. But then I thought, ah, então eu pensei, I'm too far gone. Ah, não, eu já passei da conta. I got too many problems. Eu já tenho muitos problemas. I got too much immorality in eu tenho my muita life. Imoralidade envolvida na minha vida. I don't think Jesus cares much about me. Eu não sei se Jesus se importa tanto comigo. If he did, se ele se importasse, then my dad wouldn't have rejected me. Então meu pai não teria me rejeitado. I would have saw my mom more. Eu teria visto mais a minha my mãe. My dad wouldn't have been murdered. O meu pai não teria sido assassinado. My grandmother wouldn't have died of cancer. A minha avó não teria morrido de câncer. But how many of you know the devil is a liar? Mas quantos de vocês sabem que Satanás é um mentiroso? How many of you know the thief's job description? Quantos de vocês sabem que ele rouba realmente as descrições reais? Is to kill, steal, and destroy. E que a descrição do que diz respeito a ele é roubar, but matar Jesus e destruir. Came, mas Jesus veio that we may have life, para que nós possamos ter vida and life more e abundantly. Vida em abundância. So one night in my sophomore junior year, então numa noite ali no meu primeiro ano in college, na faculdade, I cried out to Jesus. Eu clamei a Jesus. It was a night after I'd partied hard at the club. E foi uma noite depois que eu fui pra balada mesmo. I had this spirit of suicide on me. E eu tinha esse espírito de suicídio dentro de mim. And I was going to call out to God as a last effort. E eu fui chamar a Deus como minha última tentativa. If Jesus doesn't show up, e se Jesus não aparecesse, I'm going to take my life. Se Jesus não aparecer, eu vou tirar minha vida. And now listen to me, I didn't just have a suicidal thought. Mas queridos, eu não tinha só um pensamento suicida. I had a suicidal plan. Eu tinha um plano suicida. But I thought, mas eu pensei, if he worked for my grandmother, mas se ele veio para minha avó, maybe, just maybe, talvez, he'll hear my cry, ele possa ouvir o meu clamor, before I commit suicide, antes de eu cometer suicídio. And when I stand before him, e quando eu estiver diante dele, maybe he might let me into heaven. Talvez ele deixe eu entrar no céu.
My belief system was not right. O meu sistema de crenças não estava bem estabelecido. But my desperate cry was right. Mas o meu clamor estava correto. I said, God, if you're real, e eu disse, Deus, se você é real, eu quero ter uma experiência contigo. And if you let me experience you, e se você deixar eu ter uma experiência I'll contigo, give you everything. Eu vou te dar tudo. So I passed out that night. Então, apaguei naquela noite. And about 3 o'clock in the morning, e às 3 da manhã, I'm awakened. Eu estou acordado. Now I need you to listen to this. Eu preciso que você escute isso, queridos. I'm awakened. Eu estou lá acordado. Because when I wake up in my dorm room, porque quando eu acordei ali no meu dormitório, I see Jesus looking at me. Eu vi Jesus olhando para mim. No. You're not hearing me right now. Você não está me escutando aqui agora. I'm not talking about a warm feeling. Eu não estou falando de um sentimento, de um calor. I'm not talking about a little bit of guilt lifting. Não estou falando de um arrepiozinho. I'm talking about I see the one whose eyes. Eu estou falando que eu vi aquele que os olhos são como chama de fogo e que a sua face é como o sol que brilha. Come on. Fabio's on fire. Vamos lá, Fábio já está pegando fogo. Eu pego fogo fácil, gente. The Lord said this phrase to me. E o Senhor disse essa frase para mim. He said, "I'll be a father to the fatherless." Eu serei um pai àqueles que não têm pai. Oh, come on. Yes, yes, yes. And in one phrase. E em uma frase. He broke a spirit of orphan spirit. Ele quebrou um espírito de orfandade em mim. Broke off rejection. Quebrou a rejeição. Broke off a spirit of immorality. Quebrou um espírito de imoralidade. Put inside of me. E colocou dentro de mim. A fire. Um fogo. Here is the word. Aqui está a palavra. And here is what you represent. E aqui está o que você representa. What shifted my life. O que mudou na minha vida. What will shift your nation. O que vai mudar sua nação. What is the key to see massive people coming to Jesus? A chave para que você possa ver pessoas em massa vindo a Jesus. And by the way, you possess this key. E deixa eu te dizer que você tem essa chave. The key is called an encounter with the Lord. A chave é um encontro com o Senhor. Everyone that you think is hard. Todo mundo que você pensa que é difícil, que é duro. Everyone you think would not give their life to Jesus. Todos vocês pensam que não dariam a vida para Jesus. I submit to you. Eu submeto a você. They are one encounter away. Eles estão só um encontro. From becoming the most radical on fire de believer. Se tornar um dos crentes mais pegando fogo que pode acontecer. That a generation has ever beheld. Que uma geração já viu. All it takes is one encounter. Só é necessário um encontro. You represent that encounter. E você representa esse encontro. Jesus is real in you. Jesus é real em você. So that you can make him real to others. Para que você possa fazê-lo real a outros. Notice what didn't happen the night I gave my life to the Lord. Note o que não aconteceu na noite que eu dei minha vida para o Senhor. There was no argument. Não houve nenhuma argumentação. There was no intellectual hang up. Não houve nada de nível intelectual. There was no debate as to whether or not I wanted to leave darkness and come to light. Não houve nenhum debate no que diz respeito se eu deveria viver nas luzes ou nas trevas. When I encountered that presence, quando eu encontrei aquela presença, that power, aquele poder, that love, aquele amor, it was over. Foi realmente algo que superou tudo. I immediately began to go out and witness. E eu imediatamente comecei a sair e a ser uma testemunha. Because when you experience Jesus like that, porque quando você tem uma experiência com Jesus dessa forma, you want everybody to know about it. Você quer que todos saibam a respeito disso. So I walked out on my campus. Então eu saí do meu campus. I began to share Jesus. E eu comecei a compartilhar Jesus. In 1 month. Em um mês. Of me being saved. Deus estar salvo. I led 25 people to Christ. Eu levei 25 pessoas a Jesus. It wasn't that I was that good at witnessing. E não era que eu era bom em dar testemunho, não, amados. It was they were that shocked that I was saved. É que eles ficaram tão chocados que eu tinha sido salvo. They're like, Sean, you saved, there must be a God. Eles falaram, meu Deus, se Sean foi salvo, deve haver Deus mesmo. 3 weeks into my conversion. E 3 semanas da minha conversão. I stand up in the middle of my university. Eu me levanto no meio da minha universidade. On a picnic table. Numa mesa ali de piquenique. And I began to preach Christ to my university. E eu comecei a pregar Cristo para minha universidade. At that time I joined a Christian group. E naquele tempo eu me juntei a grupo cristão. There was a campus leader. Havia líder no campus. He walked around the corner. Que ele foi ali para a esquina. He saw this young convert on a picnic table. Ele viu esse convertido ali em cima da mesa de piquenique. He's like, oh my God, is he going to hurt Christianity right now? E ele falou, meu Deus, agora vai queimar os cristãos aqui agora.
All of a sudden, he saw people respond. E de repente ele viu as pessoas responderem. So he came to me. Então ele veio a mim. He said, "Sean." Ele falou, "Sean." "You're an evangelist." Você é um evangelista. And I go, "I don't know what an evangelist is." Eu falei, eu nem sei o que é evangelista. In America, I saw Christian television. Nos Estados Unidos assistia televisão cristã. Some of these guys wore suits. E alguns desses caras usavam terno. They had white hair. Tinham cabelo branco. They had a E eles falavam tipo, né, mudando a voz para ministrar. And I go, "I don't think I'm an evangelist. I'm falei, not those guys." Eu acho que eu não sou evangelista, eu não sou um cara desses daí. He says, "No, you don't have to be like them." Não, você não tem que ser como eles. You just need to be authentic and true to who God made you to be. Você só tem que ser autêntico e real para quem Deus te fez ser. If you do that, e se você fizer isso, then the anointing of God will então reach the world through you. De Deus vai tocar o mundo através de você. I want to say this, and we're going to read this passage. E eu quero falar isso e eu quero ler com vocês essa passagem. I believe the greatest number of people that are going to come to Christ. Eu acredito que o grande número de cristãos que virá das pessoas que virão a Jesus. Are going to come to Christ through you. Virão a Jesus através de você. On your watch. No seu tempo, no seu I'm relógio. Convinced eu tô convencido. That Brazil's greatest revival. Que o maior avivamento do Brasil. Is sitting inside of a person sitting right in front of me right now. Tá sentado em uma pessoa que tá aí próximo de você. I believe schools and workplaces, eu acredito que escolas e locais de trabalho, apartment complexes and offices, complexos de empresas e escritórios, are going to be impacted by revival because you're going to carry it there. Vão ser impactados pelo avivamento que você vai estar carregando isso lá. Amen. Amém. This morning, by the way, Tom did such an excellent job last night, didn't he? Só para falar, essa manhã eu ia falar alguma coisa, mas o Tom fez um trabalho excelente noite passada, não fez, amados? I so appreciate Tom's father's heart. Eu aprecio tanto o coração paterno do Tom. And he's a man that loves Jesus. E ele é um homem que ama Jesus. Loves people. Ama as pessoas. And is totally and thoroughly committed to people being equipped for Jesus. E ele é totalmente realmente comprometido para que as pessoas sejam equipadas para Jesus. One of the reasons why Krista and I are here is that we so love Tom and Todd and what they carry. E uma das razões para eu e a Krista estar aqui é porque a gente ama tanto o Tom e o Todd pelo aquilo que eles carregam. We're blessed to experience this. E nós somos abençoados com as experiências que eles têm realmente. I've written a book on prophetic evangelism. E eu li um livro no que diz respeito ao evangelismo profético. I wish it was translated into Portuguese right now. Eu gostaria que ele fosse traduzido em português agora. I wrote this book years ago when I had not really heard of the term prophetic evangelism. Eu mesmo escrevi esse livro e quando eu ainda não havia ouvido falar sobre evangelismo profético. The Lord spoke to me and said, e o Senhor falou comigo e disse, that he was going to cause a synergistic blend, a synergy, a blend. Okay. Que Deus iria causar uma sinergia nessa situação between the prophetic mantle, entre o manto profético, the heart of the evangelist, o coração do evangelista, and the Lord spoke to my heart and said this, e o Senhor falou ao meu coração dizendo isso, it will unleash, eu vou liberar the greatest ingathering of souls, o maior ajuntar de almas, that the nations of the world has ever seen, que as nações do mundo já viram. I want to give you some of those principles right now. E eu quero dar uns book. Princípios para vocês que vem do meu livro. Go to Luke chapter 5. Vá para Lucas capítulo 5. I'm going to read it, then Fabio, he's going to read it. Eu vou ler e o Fábio vai ler. So it was as the multitudes pressed about him to hear the word of God that he stood by the lake of Gennesaret and saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Aconteceu que ao apertá-lo a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré, e viu dois barcos junto à praia do lago, mas os pescadores, havendo desembarcado, lavavam as redes. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land, and he sat down and taught the multitudes from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." E entrando em um dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia, assentando-se, ensinava do barco às multidões. Quando acabou de falar, disse a Simão, "Faze-te ao largo e lançai as vossas redes para pescar." But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word I will let down the net." And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Respondeu-lhe Simão, "Mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas
sob a tua palavra lançarei as redes. Isto fazendo, apanharam grande quantidade de peixes e rompiam-se-lhe as redes. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them, and they came and filled both the boats so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Então isto fazendo, apanharam grande quantidade de peixes e rompiam-lhe as redes. Então fizeram sinais aos companheiros do outro barco para que fossem ajudá-los. E foram e encheram ambos os barcos, a ponto de quase irem a pique. E vendo isso, Simão Pedro prostrou-se aos pés de Jesus, dizendo, Senhor, retira-te de mim, pois sou pecador. For he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken, and so also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, Do not be afraid, from now on you will catch men. Pois à vista da pesca que fizeram, a admiração se apoderou dele e de todos seus companheiros, bem como de Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram seus sócios. E disse Jesus a Simão, Não temas, pois de agora em diante te farei pescador de homens. How many of you know we live in a supernaturally crazed world? Quantos de vocês sabem que nós vivemos num mundo completamente sobrenaturalmente louco? We live in a world filled with witches and warlocks. Cheio de bruxos e bruxas. Psychics and movies about magic. Psicoses e filmes feitos sobre mágica, magia. Cartoons and video games for kids have the supernatural or dark supernatural included in them. Quase todos os desenhos e jogos de videogame para crianças têm a ver com algo sobrenatural da parte do mal realmente. We have this cry in people's hearts for power beyond what they've experienced. E nós temos esse clamor no coração das pessoas procurando poder além do que eles podem experimentar. Our problems have outpaced science and technology. Os nossos problemas quando a gente pensa em ciência e tecnologia. And the point that we've come to is this. E o ponto para que nós chegamos a existir. The skill to live modern life. A vida moderna, como ela é ajustada. Has leaped off the plane of the natural. Saiu realmente do nível do natural. So we've got to add the super to our natural. Então a gente tem que agregar o sobre ou super ao nosso natural. Paul said it like this. Paulo disse assim. Our message a nossa mensagem did not come to you with wise and persuasive não words, vem com vocês com palavras persuasivas ou conhecimento humano, but with a demonstration mas com demonstração of the Holy Ghost and power. Do poder do Espírito Santo. We are a demonstration generation. Nós somos uma geração de demonstração. We have a great responsibility, Brazil. Nós temos uma grande responsabilidade, Brasil. To demonstrate Jesus. De demonstrar Jesus. In power and love. Em poder e amor. Power and love. To a lost and dying world. Para um mundo morto e caído. That at this point in time. Que nesse tempo. Will feed on counterfeits. É realmente alimentado com uma contra coisa. Until they drink of the original. Até que eles possam beber de algo que é original. Sometimes prophetically God speaks to me through patterns. E muitas vezes Deus fala comigo profeticamente através de padrões. He speaks to my wife through a series of sequences and patterns. Ele fala com a minha esposa com uma sequência de acontecimentos e padrões. Lately I've been seeing the number 818. Antes eu estava olhando o número 818. I'll see it on clocks. Eu via no relógio. License plates. Eu via em locais. I'll see it on addresses. Em vestidos, em qualquer coisa que eu olhava. A while back, I said, Lord, what is this all about? E depois eu cheguei e falei pro Senhor, o que o Senhor está falando tanto comigo? And the Lord says, it's Isaiah 8 and 18. E o Senhor falou comigo, é Isaías 8 e 18. Isaiah prophesies in Isaiah 8 and 18. Isaías profetiza em Isaías 8 e 18. He says, here I am. Aqui estou eu. And the children whom the Lord has given me. E as crianças que o Senhor me deu. We are for signs and wonders in Israel. Nós somos para sinais e maravilhas em Israel. When they say to you, seek those who are mediums. E quando ele disse, siga aqueles que são os de mídia. And spiritualists. E espirituais. Why do you consult the dead on behalf of the living? Por que consultam os mortos ao invés dos vivos? This Scripture is powerful. E essa palavra das escrituras é muito poderosa. Because here is what Isaiah is saying. Porque aqui está o que Isaías fala. Isaiah had a deep conviction. Isaías tinha uma convicção muito certa. That signs and wonders. Que sinais e maravilhas. A supernatural witness. Um testemunho sobrenatural. Is part of the reason why we're here. É parte da razão pela qual estamos aqui nessa terra. It is in your DNA to be supernatural. Está aí no seu DNA ser sobrenatural. It is a part of the born again makeup to demonstrate the kingdom.
being in his kingdom. É parte do que é feito em nós quando nós nascemos de novo para demonstrar o reino de Deus. A Christian doesn't have to try to be supernatural. Um cristão não precisa tentar ser sobrenatural. They already are supernatural. Ele já é sobrenatural. We should never be intimidated by Satanism. A gente nunca devia ficar intimidado pelo satanismo. Macumba witch doctors. Macumba ou qualquer coisa desse respeito. New Age. Nova Era. Or anything like that. Ou qualquer coisa no que diz respeito a essas questões. When I was doing campus ministry. Quando eu estava fazendo evangelismo lá na faculdade. And I went on this campus in Northern California called University of California, Berkeley, at Berkeley. E eu fui num campus da Universidade da Califórnia em Berkeley. I was helping some students and we were going to do an outreach on the campus. Eu estava ajudando alguns estudantes e a gente ia fazer um evangelismo no campus. As we were going to do this outreach. E quando a gente ia fazer esse evangelismo para fora, né, esse alcance? The night before I'm doing a prayer walk. Antes eu estou fazendo uma oração noturna. Laying hands on buildings. Colocando a mão sobre edifícios. Prophesying and decreeing over the atmosphere. Profetizando e declarando sobre aquela atmosfera. Recognizing that God has anointed us to change atmospheres. Reconhecendo que Deus havia nos ungido para mudar atmosferas. As I'm doing it, I hear a loud drum beat. E quando eu estava fazendo isso, eu escuto um barulho forte de bateria. And I go, what is this? This sounds weird. Que esse barulho estranho de batuque, hein? It is a Saturday night. Era um sábado à noite. I'm going to speak Sunday morning at a church. E eu ia falar domingo de manhã na igreja. We were going to have a outreach the following week. E a gente ia ter um evangelismo de impacto de alcance na outra semana. American college football games are Saturday morning. E os jogos de futebol americano são no sábado de manhã. So many times they'll have a rally Friday night. Então muitas vezes eles têm algo que acontece antes na sexta-noite. So maybe you would hear drums. Talvez você vai escutar alguns batuques. But it shouldn't be happening on a Saturday night. Mas não devia estar acontecendo isso no sábado à noite. So I walked towards the student union. Então eu fui ali no espaço dos estudantes. I saw a circle of college students. E eu vi um círculo de estudantes da faculdade. And there was one older strange man. E havia um homem mais velho estranho ali. At the tip of the circle. No topo ali daquele círculo, no meio do círculo. I would later find out. E depois eu descobri. That this guy was a modern warlock. E eu descobri que depois esse cara era feiticeiro moderno. Most of everyone on the campus knew him. He was called the Hate Man of Berkeley. E ele era conhecido. Hate Man. E ele era conhecido como o homem odiado de Berkeley. When I got near the circle, I could feel this demonic presence. E quando eu entrei naquele círculo ali, eu consegui sentir aquela presença demoníaca. You ever go into some place you could feel a demonic presence? Já foi em algum lugar você em que você sentiu uma presença, uma opressão demoníaca? You just feel like your skin is crawling away from whatever is going on. É, parece que a tua pele começa a sair, você quer sair daquele lugar, daquilo que está se envolvendo ali naquele lugar. As I walked closer to the circle, e quando eu me aproximei daquele círculo, these students were beating the drums, esses estudantes estavam batendo ali aquelas baterias, but their eyes tambores, were rolled in the back of their head, mas os olhos deles estavam para trás da cabeça, and they were releasing this demonic chant. E eles estavam liberando esse canto, esse demoníaco. I went, oh my God. E eu falei, oh meu Deus. I actually was doing a prayer walk. I had my two little kids with me. E eu estava ali naquela caminhada de oração pelo local. Eu estava com minhas duas crianças comigo. They were wanting to play the drums too. E eles queriam tocar ali também os batuques com eles. I go, oh no, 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 no. Eu falei, no, não, gente. I walked them away. Eu afastei eles para longe. And all of a sudden, I knew this. E de repente eu sabia isso. I had an assistant with me, a good friend of mine. Eu tinha um assistente comigo, uma boa amiga minha. Jeff. I said, Jeff. Eu disse, Jeff. I said, hey man, I need you to get in the car. Eu preciso que você pegue o carro. Put my kids in the car. Coloque minhas crianças no carro. I want you to give me about 5 minutes. E eu quero que você me dê 5 minutos. Start the car up. Liga lá o carro. Leave the door unlocked. Deixa a porta destrancada. Slowly begin to roll down the street. E começa a passar bem devagar aqui na rua. Because I might have to run and jump in that car. Porque talvez eu tenha que correr e pular no carro, tá? Because if this doesn't go right, porque se o que eu estou pensando em fazer não der certo, they're not going to be beating containers. Eles não vão ficar só batendo em batuque, não. They're going to be beating a brother eles from Oakland. Eles vão bater aqui, ó, nesse irmão aqui. So I said, okay, God, what do you want me to do? Então eu falei, ok, Deus, o que o Senhor quer que eu faça? I recognize this. E eu reconheci isso. Here is the secret to all prophetic evangelism. E aqui está o segredo para todo evangelismo profético. Jesus told Peter. Jesus disse a Pedro. Where to launch his net? Onde ele deveria lançar as redes. On the other side of the boat. Do outro lado do barco. Prophetic evangelism. Evangelismo profético. Is launching your net on the other side of the boat. É lançar sua rede para o outro lado do barco. Now listen to me. I hope you're getting this. Agora escute aqui, ó. Espero que você esteja entendendo isso. Peter had a program. O Pedro tinha um programa. He used a certain kind of bait.
Ele já sabia o que fazer. Fished in a certain place. Já pescava em determinado lugar. Fished at a certain time. Pescava em uma determinada hora. And that's how he caught fish. É assim que ele pegava peixe. But one night, mas uma noite, he doesn't catch anything. Ele não pega nada. So Peter has to make a decision. Então Pedro teve que tomar uma decisão. Do I go with my program? Eu vou e sigo meu programa? Or do I go with the prophetic? Ou eu vou com o profético? Because Peter said, nevertheless. Porque Pedro disse, at your word. Mas sob a tua palavra. Prophetic evangelism. Evangelismo profético. Is an at your word witness. É um ato de testemunhar através da palavra. Write this scripture down, John 5, 19 and 20. Escreve aí esse texto bíblico, João. Jesus, John 5, 19 and 20. João 5, 19 e 20. Jesus said the Son can do nothing of himself. Ele disse, o Filho não pode fazer nada por si mesmo. But only that which he sees the Father do. Mas só aquilo que ele vê o Pai fazer. And that which the Father does. E é isso que o Pai faz. The Son does likewise. E o Filho faz da mesma forma. In prophetic evangelism. E no evangelismo profético. I'm looking for clues. Eu estou procurando por dicas. Invitations of God. Por convites de Deus. That he's already acknowledging he's touching someone. Que ele já deu, já tá tocando alguém. That he wants me to step into a divine appointment. Que alguém já sabe, ele quer me colocar ali no encontro divino. He's healing someone. Que ele já escondeu em alguém. Freeing someone. Que ele tá liberando em alguém. Delivering someone. Que ele tá libertando alguém. Now don't get me wrong. Não me entenda mal. I'll witness because I'm called to be a witness. Eu vou testemunhar porque eu sou chamado para ser uma testemunha. At any time. Em qualquer tempo. I've been involved. Eu estou envolvido. In Mardi Gras outreaches in America. Eu tive envolvido no Mardi Gras, no alcance de evangelismo em Mardi Gras na América. Where we do what's called cold turkey evangelism. Que a gente chama o evangelismo de peru realmente. We witness to everyone that que a moves. Gente passa e evangeliza todo mundo que se mexe ali, passou, sometimes, a gente fala de Jesus. Sometimes it's just about casting seed. E muitas vezes é simplesmente jogar sementes. It's about dropping bait in the water. É simplesmente jogar realmente algo na água. But then there are times. Mas há tempos. When God wants to give you a net breaking catch. Quando Deus quer te dar um rompimento de redes. Sink boats. E que você vai precisar de barcos. That churches have to come together. É onde as igrejas têm que se unir. To handle all the harvest that God is bringing. Para cuidar do tamanho da colheita que Deus está trazendo. Fire! Fogo! When I'm in this circle and I see this warlock in Berkeley. Quando eu tô nesse círculo e vejo esse homem ali em Berkeley. I didn't hear the audible voice of God. Eu não ouvi uma voz audível de Deus. God didn't at that point in time do something super out of the ordinary. E Deus não tinha feito até aquele momento nada sobrenatural fora do comum. I looked in the circle. E eu olhei para aquele círculo. And I saw one young man. E eu vi um jovem. And there was something about this young guy. E havia algo no que diz respeito a esse jovem. That I thought he doesn't belong here. E eu pensei, ele não pertence a esse lugar. None of them belong there. Nenhum deles pertencia àquele lugar. But it was God's invitation. Mas era o convite de Deus. That I have a other side of your boat moment. Que eu tinha um momento de o outro lado do barco. How many of you have had a other side of your boat moment? Quantos de vocês já tiveram um momento assim de eu tenho que jogar a rede pro outro lado do barco? God is pointing someone out of your routine. Deus aponta algo fora da sua rotina. That you are supposed to witness to. Que você tem que realmente testemunhar para a pessoa que não é comum. How many have had that experience? Quantos já tiveram uma experiência como essa? Good. Bom. So my friend started the car, and the car is slowly going down the street. Então meu amigo, acho que era um homem, tá? Tava andando com o carro ali, vindo. I run back. Eu corri. The place in the Student Union was called Sproul Plaza. Sproul Plaza. O lugar chamava Sproul Plaza. I'm on Lower Sproul Plaza. Eu tô ali numa parte mais baixa desse lugar. I went up the stairs to Upper Sproul Plaza. Eu corri para aquela plataforma mais alta. I could hear all the drums. E eu ouvi ali os batuques. The moment I turned the corner. E o momento que eu virei a esquina. They all stopped beating the drums. Eles pararam de bater ali os batuques. And I thought, God, there's something strange about that. E eu falei, Deus, tem algo estranho que diz respeito a isso, hein? I show up and they stop beating the drums. Eu apareço, eles param de fazer o batuque aqui. Now let me say something to you. Agora deixa eu dizer algo para vocês. Sometimes we think there's a battle between light and darkness. Algumas vezes a gente acha que existe uma batalha entre as trevas e a luz. I would agree with that. Eu poderia até concordar com isso. But then we make it seem as if. Mas a gente pensa que. God and the devil stand on equal ground over a region. Que muitas vezes Deus e Satanás estão no mesmo nível numa região. That's when our belief gets faulty. E é isso que é um engano da nossa crença. Some point this morning, this room was dark. Em algum momento dessa reunião, estava tudo escuro aqui. Some precious soul came and cut on the light. E alguma alma preciosa they flipped tirou the light switch. Ele tirou, ele apertou o botão e desligou and the light a luz. Came on. E depois ele ligou a luz. How many of you know darkness didn't fight?
Quando vocês perceberam que as trevas não lutaram? Darkness didn't stand in the middle of the room and go, "We're not going any place." As trevas não ficaram aqui e falaram, "Não, nós não vamos sair daqui." We're going to fight now. A gente vai lutar agora contra essa luz. There was no fight. Não houve luta. There was no battle. Não há batalha. There was no war. Não houve guerra. When you flipped on the light switch, quando você liga a darkness luz, has to go. As trevas têm it que sair. As trevas têm que sair. Ei! It has to go. Elas têm que sair. So listen to me. Então me escute aqui. The battle is not against light and darkness. A luta não é contra as trevas e a luz. The battle is over you finding the light switch. É, a luta é para você acender a luz. If you can find the light switch, se você achar o botão de acender a luz, you can activate what is on you. Você pode ativar aquilo que está em você. The beating has to stop. E essa luta tem que parar. How many of you want to know what happened next? O batuque tem que parar. Quantos vocês querem saber o que aconteceu depois? Okay, I'll finish the story. Então vou terminar a história aqui para vocês. They were picking up their drums and walking away. Eles estavam pegando ali as baterias que estavam batendo e estavam saindo. I jumped in the middle of the circle. Eu pulei no meio do círculo. And I said, I know why you're beating those drums. E eu falei, eu sei por que vocês estão fazendo esse batuque aqui. Because many of you are feeling like you're getting beat up in life. Porque muitos de vocês estão sentindo como se vocês estivessem sendo batidos também na vida de vocês. I've come here to tell you about the one. E eu vim aqui para falar para vocês sobre who can stop the beating. Que pode parar com essa batida. His name is Jesus. E o nome dele é Jesus. There had to been about 40 people in this circle. Havia ali umas 40 pessoas nesse círculo. Maybe another 100 gathered around watching. E talvez mais uma centena ali ao redor mesmo. I don't have a microphone. Eu não tinha microfone. I don't have anyone on the keyboards. Eu não tinha ninguém no teclado. But how many of you know I got the Spirit of God living inside of me? Mas eu tinha o Espírito de Deus vivendo em mim. Come on, somebody. Vamos lá, gente. The Spirit of God in you is all this atmosphere you need. O Espírito Santo de Deus é toda a atmosfera que você precisa aí dentro de você para onde você for. Come on, Fabio. Hey! I love this guy right here. Te amo também. Love you too. Já me apaixonei ontem. The moment I jumped in the circle, the hate man of Berkeley, this warlock got mad at me. E no momento que eu pulei aqui ali naquele círculo, o homem mau de Berkeley já olhou com uma cara feia para mim. He walked towards me with his hands up like this. E ele foi na minha direção com as mãos assim, ó. He believed that he could transfer the power of hate. E ele acreditou que ele poderia transferir o poder do ódio. He could put a curse on you. Que ele poderia colocar uma maldição. Some Christians have said to me, alguns cristãos disseram para mim, Sean, were you afraid? Sean, você não tem medo? Remember, here's what the guy's doing. Lembra, olha o que esse cara tá fazendo. And I said, why should I be afraid? Eu falei, por que eu devia ter medo? He's the one you should be afraid. Ele é que devia ter medo. Because greater is he that's in me. Porque maior é o que está em mim do que world. O que está no mundo. Come on, Brazil. Vamos lá, Brasil. Maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Y'all get me too fired up in here. I'm about to take off running here. Eu já tô começando a pegar fogo aqui. The hate man of Berkeley is walking towards me with this hate thing. E o homem de ódio de Berkeley veio com esse ódio para cima de mim. And then he said, "Put your hands up. I want to put hate on you." E ele falou, levanta suas mãos, eu quero colocar ódio sobre você. I said, "I got nothing but love for you, so you can't put hate on me because I got love for you." Eu falei, não tem nada além de amor para você, então você não pode colocar ódio em mim, mas eu tenho amor para você. The key to prophetic evangelism. A chave para o evangelismo profético. The key to all the gifts of the Spirit. A chave para todos os dons do Espírito. 1 Corinthians 14:1. Primeira carta aos Coríntios 14, versículo 1. Follow the way of love. Siga o caminho do amor. But eagerly desire spiritual gifts. E deseje os dons espirituais. Especially your prophecy. Especialmente o dom de profetizar. If I can love God. Se eu posso amar a Deus. And we do. E nós amamos. And I can love the person in front of me. E eu posso amar a pessoa na minha frente. That's a little bit more of a challenge. Isso já é um pouco mais desafiador, né, gente? Some people a little harder to love. Algumas pessoas são mais difíceis de amar, né? This hate man is putting curses on me. E esse homem do mal estava colocando maldições em mim. He's hating on me. Colocando ódio sobre mim. But that's somebody. That was once somebody's baby boy. Mas ele já foi o bebê de alguém. This is a man that Jesus' blood was shed for just as much as mine. E esse é um homem pelo qual o sangue de Jesus foi derramado assim como para mim. God wanted this guy to have a witness. E Deus queria que ele tivesse uma testemunha. I began to share with them about Jesus. E eu comecei a compartilhar com eles o que dizia respeito a Jesus. Ele ficou muito bravo comigo. And ran off. E correu. His followers tell me. E os seguidores dele me disseram. He's never run from anyone. Que ele nunca tinha corrido de ninguém.
But the convicting power of the Holy Ghost. Mas o poder convincente do Espírito Santo. It can make unbelief an endangered species. Pode tornar realmente perigosas pessoas perigosas e correr simplesmente do seu discurso. As he runs off, there's this one guy that I felt drawn to. E quando ele correu, esse jovem com o qual eu tinha chamado minha atenção. I found out it was his right-hand guy. E eu descobri que ele era o braço direito desse cara. I began to witness to this guy. E eu comecei a testemunhar para essa pessoa. And in that moment, e naquele momento, on that campus, naquele campus, after a circle of voodoo chants, depois de um círculo de voodoo, the hate man of Berkeley's right-hand guy, o homem odiado de Berkeley estava ali, gives his life to the Lord, e o braço direito dele dá a vida a Jesus, come on, somebody. E tudo muda. Vamos lá, gente. You guys are awesome. Vocês são maravilhosos, gente. Awesome. Here it is. Incríveis. Vamos lá. John 7:38. João capítulo 7:38. From this point on, get your pencils out, get your phones out, get ready to take some notes. Então, de agora em diante, começa a anotar algumas coisas no teu telefone, na sua caneta. Is it okay if I teach equip now? Tá tudo bem se a gente explicar um pouquinho algumas coisas? João 7:38. All right, I'm gonna take that as a yes. Eu vou assumir isso como um sim, ok? John 7:37-38 basically says, if anyone is thirsty, basicamente o texto diz, se alguém tem sede, let him come to me and drink. Venha a mim e beba. Out of their innermost being, e do seu interior, shall flow rivers of living fluirão water. Rios de águas vivas. Now watch this. Agora veja isso. Jesus expects you to drink. Jesus espera que você venha e beba. You'll never get rivers coming out of you. Você nunca vai ter rios saindo de você. Rivers. Reversos. Plural. Plurais. Not one river. Não é um rio que vai sair de você. Multiple rivers. Mas muitos rios vão sair de você. Jesus expects you to drink. Jesus espera que você venha e beba. The first place of prophetic evangelism. O primeiro lugar de evangelismo profético. Is that you have to have a connection with God. É você tendo uma conexão com Deus. Spend time in his presence. Passando tempo na presença dele. Where you drink of his presence. Onde você bebe da presença dele. You have a quiet time. Você tem um tempo de You're in silêncio. His word. Seu tempo de quietude, da you palavra. Can't, you can't be a witness of someone you don't know. Você não pode ser uma testemunha de alguém que você não conhece. You won't carry a passion that can produce passion in someone else if you've never drunk of him yourself. Você nunca vai produzir uma paixão se você nunca bebeu dele e mostrar essa paixão para os outros, se você nunca bebeu dele e recebeu da paixão dele. I believe I have a group in front of me that knows how to drink. Eu acredito que eu tenho um grupo diante de mim que sabe como beber de Deus. So, então, what else does this passage tell us? O que mais essa passagem nos mostra? Jesus expects your drink. Jesus espera que você venha e beba. To become a river. Para que você se torne um rio. He didn't just give you a drink. Ele não te dá só uma bebida, just to quench your thirst. Simplesmente para matar sua sede. He gave you a drink. Ele te dá de beber. To quench their thirst. Para que você possa suprir a sede dos outros. If there's a problem with the river coming out of you, se há um problema do rio que está fluindo de você, there's a problem with the drink coming into you. Há um problema com a bebida que está vindo até você. So many people wonder, muitas pessoas ficam why pensando the gifts of the Spirit sobre os dons do Espírito is a starting and stopping affair. Se eles vão parar, terminar, como as coisas vão acontecer. It ebbs, it flows. Como ele flui. Is on, is off. Ele está ligado, está desligado, o dom. Sometimes I feel it. Algumas vezes eu sinto Sometimes meu dom, I don't. Às vezes eu não sinto. The Bible says, a Bíblia diz, if anyone's thirsty, se alguém tem sede, let him come to me and drink. Venha a mim e beba. Out of their innermost being, e do seu interior, here is the word, aqui está a palavra, flow. Fluirão. Flow. Fluir. There ought to be a flow. Tem que haver um fluir. Come on, look tem at somebody, um fluir. Touch somebody and say, you got a flow coming out of you. Toque alguém e fala, há um fluir que sai de você. Amen. If I have many rivers flowing out of me, se eu tenho muitos rios fluindo de mim, then I better know the different ways they flow. Então eu tenho que entender as diferentes formas com que eles fluem. One of the things that flows out of me, e uma das coisas que flui de mim, flows out of you, e que flui de você, is witness, revelatory witness, which is prophetic evangelism. É um testemunho de revelação que é o evangelismo profético. So here's some prophetic principles. Então aqui estão alguns princípios proféticos. Number one. Número um. The purpose of the prophetic. O propósito do profético. Is not just to find out what God is going to do. Não é apenas saber o que Deus vai fazer. But to connect people to who God is. Mas conectar pessoas a quem Deus é. Let me repeat. Deixa eu repetir aqui. The purpose of the prophetic. O propósito do profético.
is not just to find out what God is going to do. Não é apenas descobrir o que Deus vai fazer. But to connect people to who God is. Mas conectar pessoas a quem Deus é. Prophecy is not just foretelling. A profecia não é algo apenas falando do futuro. It's foretelling. Mas é algo falando da pessoa, Some para a pessoa. Some people just think of prophecy as what's going to happen in the end times. Muitas pessoas pensam que a profecia é apenas aquilo que vai acontecer no fim dos tempos. God didn't give us the gift of prophecy. Deus não nos dá o dom de profecia. Just for something that's way in the future. Só para algo que está lá longe no futuro. 1 Corinthians, Paul says it this way. Na primeira carta aos Coríntios, Paulo diz dessa forma. In the front part of the chapter, he says. Na primeira parte do capítulo ele diz. Prophecy. Profecia. Is for exhortation. É para exortação. Edification. Edificação. And comfort. E conforto. How many of you are familiar with that passage? Quantos conhecem essa passagem? Okay, good, good, good. Bom, muito bom. But then in 1 Corinthians 14, 24 and 25. Então na primeira carta aos Coríntios 14, 24 e 25. He says if an unbeliever or someone who doesn't understand. Mas se não crente, alguém que não entende. Comes in while everyone is prophesying. Vem em local onde alguém está profetizando. He will be convinced by all that he's a sinner. Ele vai ser convencido de todas as coisas como um pecador. And will be judged by all. E será julgado por elas. The secrets of his heart will be laid bare. E os segredos do seu coração serão revelados. So he will fall down. Então ele vai cair, and worship God, e adorará a Deus, exclaiming, clamando, God is easily or surely in this place. Deus é real nesse lugar. Did you get that? Você percebeu isso, Come querido? On, you got a wave. Did Vamos you get lá. That? Quem entendeu? Acena assim com a mão, por favor. So he begins by saying, awesome. Então ele começa dizendo assim, ó. He begins by saying, prophecy. Ele começa dizendo, profecia. Can be in the body. Pode ser pro corpo. Fabio, he prophesies over me. O Fábio profetiza sobre mim. I'm edified. Eu sou edificado. I'm encouraged. Eu sou encorajado. I'm comforted. Eu sou confortado. And then I turn and prophesy over então, Fabio. Então eu profetizo sobre o Fábio. He's comforted. Ele é confortado. Edified. Edificado. Exhorted. Exortado. But Paul also says this. Mas Paulo também diz isso. There's a purpose for the prophetic. Há um propósito para o profético. Amongst the lost. Para que ele alcance os perdidos. Because the prophetic. Porque o profético. Releases an atmosphere. Libera uma atmosfera. When you speak what God is saying. Quando você fala o que Deus está dizendo. God himself is who shows up. O próprio Deus é quem aparece. It says if an unbeliever. E ele diz que se não crente. Here is exposed to it. É exposto a essa atmosfera. They'll be convicted. Ele vai ser convencido. They'll say surely God is in your midst. E ele vai dizer certamente Deus está no meio de vós. I hope you're getting this. Eu espero que vocês estejam entendendo isso, amados. It is time. É tempo. To deploy. Para que vocês possam. The gift of prophecy. Usar o dom de profecia. Outside of the church. Fora da igreja. Out of the double doors. Fora dessas portas. Outside of the church. Fora da igreja. Into the marketplace. Ali no supermercado. So that people will experience Jesus. Para que as pessoas possam ter uma experiência com Jesus. Prophecy. Profecia. Has the power. Tem o poder. To break open the realm of the spirit. De quebrar realmente e abrir uma atmosfera no espírito. Somebody say that's good. Alguém pode dizer isso é bom? Second of all. Segundo. Prophecy declares beauty as Jesus sees it. A profecia declara beleza pelos olhos de Jesus. Fabio may look at me. O Fábio pode olhar para mim. I may be homeless. E eu posso ser um sem teto. My hair may be not looking good. Mendigo, tá tudo mal arrumado. I may not smell good. Talvez eu não esteja cheirando bem. My clothes are not looking good. As minhas roupas não tão boas. But I could be. Mas eu posso ser. Called to be a prophet to the nations. Chamado para ser um profeta nas nações. If he looks through natural eyes. E se ele olhar para mim com olhos naturais. He'll go, why does this guy get a job? Ele vai falar, por que esse cara não arranja emprego? He doesn't smell good. Ele não cheira bem. This is a total inconvenience. Isso é um inconveniente total aqui. He's a waste of his giftings. Ele é uma perda dos dons dele. But prophecy. Mas a profecia. Causes him to see beauty in me. O leva a ver uma beleza em mim. As God sees it. Como Deus vê. The church. A igreja. Has looked through natural eyes for too long. Tem olhado com olhos naturais por muito tempo. When we have available to us. Quando a gente tem disponível para nós. The mind of Christ. A mente de Cristo. And an appreciation. E uma apreciação. To see beauty. Para ver beleza. Where God sees beauty. Onde Deus vê beleza. How many of you are glad that God saw beauty in you? Quantos de vocês são gratos que Deus viu beleza em você? When you see beauty. Quando você vê beleza, you can release destiny. Você pode liberar destino. Let me say that again. Deixa eu dizer isso de novo. When you see beauty, quando você vê beleza, you're empowered to release destiny. Você é empoderado para liberar destino.
The surfboard almost jumped off the prancha pulpit. Quase pulou aqui do púlpito, mano. It got too excited. Ela ficou muito empolgada com essa palavra. You are limited in your ability to release destiny in someone. Você é limitado em liberar destino sobre alguém? If you can't see beauty in them. Se você não puder ver beleza nessa pessoa. If you don't get anything else. Se você não tiver nada mais. You lock into that. E você amá-lo nisso. It could change. Isso pode mudar. Your witness overnight. O seu testemunho da noite pro dia. Say it with me or say it with Fabio. If I see beauty. Repete assim comigo. Se eu ver beleza. Then I can release destiny. Então eu posso liberar destino. The areas in which I love. As áreas que eu amo. Are the areas in which I have authority. São as áreas que eu tenho autoridade. Very good, very good. Muito bom, muito bom. Number three. Número 3. Prophecy. Profecia. Can open us up to a new experience in God. Pode nos abrir para uma nova experiência para com Deus. So. Let's então, begin here. Vamos começar aqui. Tom told us last night one of the most common ways of the prophetic or witness is words of knowledge. O Tom compartilhou conosco na noite passada um dos meios mais comuns da gente entender palavra de conhecimento e percebê-la. A word of knowledge carries a breaker anointing. Uma palavra de conhecimento carrega uma unção de rompimento. When a word of knowledge is given, quando uma palavra de conhecimento é liberada, he may have arguments. Ele pode ter até argumentos. He may have a bad experience ele with church. Ele pode ter tido experiências ruins com a igreja. He may have been hurt. Pode ter sido até machucado. But one word of knowledge, mas uma palavra de conhecimento, can break off of him. Pode quebrar dele. All the negative experiences. Toda a experiência negativa. All of the arguments. Todos os argumentos. And everything else involved in that. E tudo que está envolvido no que diz respeito a isso. A spiritual son of mine. Um filho espiritual meu. Was sitting across the table from a young girl. Estava sentado numa mesa diante de uma jovem. She knew that he was a pastor. Ela sabia que ele era um pastor. Because he was on a college campus. Porque ele estava num campus da universidade. And she was a student on that campus. E ela era uma estudante naquele campus. So he introduced himself. Então ele se apresentou. My spiritual son Matt says, "Hi, my name is Matt." O meu filho espiritual disse, meu nome é Matt. She says, I already know who you are. Ela falou, eu já sei quem você é. And I'm not interested in that Christian thing. E eu não estou interessado nessa coisa de cristianismo. This is what she says to him. É isso que ela disse a ele. She says, I'm a feminist. Eu sou uma feminista. A hyperfeminist. Uma hiperfeminista. I'm an atheist. Eu sou uma ateísta. I'm a Wiccan. E eu sou uma pessoa. A witch in witchcraft. Uma bruxa. And I'm a lesbian. E eu sou uma lésbica. How many of you would raise your hand? Quantos de vocês levantariam sua mão? And think that might be a tough conversation. E pensariam, essa é uma conversa difícil. It is in the natural. Isso no natural. But when you launch your net on the other side of the boat, mas quando você lança sua rede do outro lado do barco, God has ordained your catch. Deus é que vai pegar a tua pesca, querido. Here's what I say in prophetic evangelism. E é isso que eu digo em evangelismo profético. When you hit a wall, look for a window. Quando você bater numa parede, procure uma janela. Most Christians. A maioria dos cristãos. After she said that. Depois que uma pessoa diz isso. I'm a witch. Diz, sou uma bruxa. Hyperfeminist. Sou hiperfeminista. I'm an atheist. Sou ateísta. I'm a lesbian. Sou lésbica. Most Christians would walk away. A maioria dos cristãos iria se afastar. Awkward, estranho demais. But not if you're prophetic. Mas não alguns que são proféticos. Not if you can keep your love on. Não alguns que conseguem manter o seu amor ligado. Not if you can see beauty. Não alguns que podem ver beleza. You have authority. Você tem autoridade. You can call out destiny. Você pode chamar destino. My spiritual son Matt said, Jesus. E o meu filho espiritual Holy disse, Spirit, Jesus Espírito Santo. What can you give me that will open her up? O que o Senhor pode me dar que vai abrir essa menina? He immediately got this flash. E ele imediatamente teve esse flash. Remember, she shut him down. Lembre, ela se fechou. Now let me tell you something about Matt. Deixa eu falar uma coisa sobre o Matt. Probably 3 years before this. Provavelmente 3 anos antes. Moment, disso, I'm sharing with you. Eu tô compartilhando algo he com vocês. He told me I can't hear the voice of God. Ele me falou, eu não podia ouvir Sean, a voz de Deus. You hear the voice of God. Sean, você ouve a voz you de Deus. You get words of knowledge. Você tem palavra de conhecimento. I can't hear the voice of God. E eu não consigo ouvir a voz de Deus. So I began to mentor him. Então comecei a mentoriá-lo. And I said, number one. E eu falei, número um. Quit saying. Para de dizer. I can't hear the voice of God. Eu não posso ouvir a voz de Deus. Don't let that thought cross your mind anymore. Não deixe esse pensamento passar na sua mente novamente. The moment that thought comes, no momento que esse pensamento vier, take it captive. Leva cativo em obediência. Because the word of God says. Porque a palavra de Deus diz. John 10:27. João 10:27. My sheep know my voice. As minhas ovelhas conhecem a minha voz. And the voice of a stranger they will not follow. E a voz de um estranho eles não seguirão. So what is more true? Então o que é mais verdade? Your past experience? A sua experiência passada? Or what the word of God says available to you? Ou que a palavra de Deus diz que está disponível para você?
Right answer. Boa resposta. So the Lord said to Matt. Então o Senhor disse para Matt. She's not sleeping at night. Ela não tá dormindo de she noite. Feels something come out and grab her. Ela sente que algo vem she agarra has a respiratory ela. Problem. Ela tem um problema respiratório. Between the ages of 12 and 14 years of age. Entre a idade de 12 e 14 anos de idade. She was molested. Ela foi molestada. So he says, Lord, is it really you? E ele falou, Senhor, é o Senhor mesmo? Isn't it incredible that how accurate and detailed these words are, he's still wondering if it's God. Não é impressionante quão apurada essa palavra em detalhes, mesmo assim ele ainda questiona Deus se é Deus falando. How do I know if it's God? E como eu sei se é Deus? The more you focus on the Lord. Quanto mais você foca no Senhor. The more his revelation opens up to you. Mais a revelação dele se abre para você. The more you prioritize. Quanto mais você prioriza. The revelation of God. A revelação de Deus. The more his thoughts come to you. Mais os pensamentos dele vêm sobre você. So let's back up. Então vamos voltar aqui. If you want to hear from God. Se você quer ouvir de Deus. You want the prophetic to flow through you. Se você quer que o profético flua em você. You want words of knowledge to come. Que palavras de conhecimento venham. As a river. Como um rio. An expression from your drink. E uma expressão realmente. You must make Jesus your focus. Daquilo que você bebe. Você tem que fazer Jesus seu foco. And you must make Jesus present. E você tem que fazer Jesus presente. Your safe place. No seu lugar your seguro. Home. Ele tem que ser o seu lugar seguro, sua casa, sua constância. Isn't it funny how we come to church? Não é engraçado como a gente vem para a igreja? And we believe if we can get people to the altar. E a gente acredita que se a gente trouxer pessoas they'll para o altar, get healed of cancer. Eles vão ser curados de câncer. They'll get saved. Eles vão ser salvos. Their marriages will come back together. O casamento deles vai realmente but reajustar. Then we leave the parking lot. Mas a gente vai ali para o estacionamento. And we don't believe like that anymore. E a gente não acredita mais nessas coisas. We believe that God would do something in this front portion of a building. E a gente acredita que Deus pode fazer algo nesse espaço but legal aqui believe do he'll prédio, do it out there. Mas não ali fora. The belief system is faulty. O sistema de crenças é realmente because errado. When tem you falhas. Recognize porque quando você reconhece that Jesus lives in you, que Jesus vive em você, you're bringing the altar every place you go. Você está levando esse altar para todo lugar que você vai. This is so important. Isso é tão importante. When I was learning multiplication, quando eu estava aprendendo multiplicação, I was learning division. Eu estava aprendendo divisão. My grandmother helped me make these little flashcards. A minha avó me ajudava assim com uns cartões assim com a conta matemática. Math at one point in time was a bit of a challenge for me. E matemática em um tempo na minha vida era um desafio. Math is now one of my strengths. E agora é uma das minhas forças. Part of it was his flashcard. E um que acontecia ela fazia esses cartões com a conta matemática. It would go like 2 times 3. E falava 2 vezes 3. Equals. Igual. And on the opposite side it would say 6. E do outro lado falava 6. So initially I'm counting my fingers. Então inicialmente eu contava nos meus dedos. 1 2 3. 1 2 3. 4 5 6. 4 5 6. So I say 6. Então eu dizia 6. My grandma would say right. E a minha vó falava certo. Then we got to like 6 times 7. Então a gente ia para 6 vezes 7. I didn't have that many fingers or toes. E eu não tinha tantos dedos assim, né? I had to get to 42 and I only got access to 20 digits. Eu tinha que chegar em 42, mas só tinha acesso a 20. So I had to memorize a timetable. Então eu tive que memorizar flash muito cards. Tempo. Os cartões. I wanted to get to the point. E eu queria chegar ao ponto. I didn't have to do the math in my head. Eu não tivesse que fazer a conta na minha cabeça. I knew it. Eu tinha que só simplesmente saber. 6 times 5 is 30. Então, 6 times 6 is 36. 6 vezes 6 is 36. 6 times 7 is 42. 6 vezes 7 is 42. Right? 6 times 8. 6 vezes 8. 48. 48. 6 times 9 is 54. 6 vezes 9. It's like e assim por diante. I've been so drilled. E eu fiquei tão treinado that I recognize it. Que eu reconhecia só de olhar. Words of knowledge are the same. Palavras de conhecimento são a hearing mesma the coisa. Voice of God is the same. Quando você escuta a voz de Deus é a mesma so coisa. Follow me. Então me siga. There is no such thing não há nada as risk-free maturity. Como arriscar livremente a maturidade. You got to take some risks. É necessário, não tem como se assumir a maturidade you sem risco. You got to practice recognizing the voice of God. Você tem que praticar para que você amadureça. Now here's a hint. E aqui está uma dica. It's going to line up with the word of God. Que vai se alinhar com a palavra de Deus. It's going to be reflective of the character of Christ. Vai ser um reflexo do caráter de Cristo. And there's a glory on the word of the Lord. E há uma glória na palavra do Senhor. The Old Testament word for glory. A palavra do Antigo Testamento para glória. Is kabod. É kabod. It speaks of a weight. Que fala de um peso, kabod. When thoughts come from heaven's realm, quando os pensamentos vêm da atmosfera celestial, there's a weight on it. Há um peso sobre ele. And the more you step out, e quanto mais você avança, you'll recognize, você reconhece, my thoughts
don't have much weight. Que o meu pensamento não tem esse peso. But when thoughts come from the Lord, mas quando os pensamentos vêm da parte do Senhor, há um peso realmente sobre ele. When I feel that weight, quando eu sinto esse peso, I go, aha! Eu falo, aha! 6 times 6 is 36. 6 vezes 6 é 36. 6 times 7 is 42. 6 vezes 7 é 42. Right? Yeah. So I sense that weight. Então eu senti esse peso. I begin to train Matt on hearing this weight. E eu comecei a treinar o Matt a perceber esse peso. Let me finish this story. Deixa eu terminar essa história aqui. And then I'm going to tell you how impressions come, and we're going to close with a time of activation. E aí nós vamos terminar com o tempo de ativação, mas vou fechar mais algumas coisas aqui rapidamente. Remember what Matt says to the girl. Lembra quando o Matt falou para a menina? You're having nightmares and are attacked at night. Você está tendo pesadelos e atacado à noite. You have a respiratory problem. Você tem um problema respiratório. Between the ages of 12 and 14 years of age. Entre 12 e 14 anos. You were violated. Você foi abusada. She looks totally deadpan. Ela ficou ali parecendo realmente morta. Doesn't say a word. Não falou uma palavra. You ever step out like that? Você já deu um passo e algo aconteceu assim? And you really felt it was the Lord? E você sentiu realmente é o Senhor falando? And it doesn't seem like there's any response? E parece que não houve nenhuma resposta? Wave your hand, anybody like that? Acene se você já viveu algo assim. Obrigado. Sometimes. Algumas vezes. People are putting on their poker face. As pessoas colocam realmente uma máscara assim desse. A cara de poker tá falando, né, que é de disfarce. People that play poker, you can't give up your hands, so you got to look like you know, no one can read your face. Sabe, tipo uma cara assim de paisagem para que ninguém possa ler seu rosto. This young girl goes home. E essa jovem volta para casa. Comes back to Matt the next day. Volta pro Matt no outro dia. Her face is changed. E a face dela tá mudada. She runs up to him. Ela corre até ele. She says, 3 o'clock last night. Ela falou 3 da manhã na noite passada. I gave my life to Jesus Christ. Eu entreguei minha vida para Jesus Cristo. Because. Por quê? There is no way. Não há modo nenhum. You would know. Que você possa saber. I'm getting attacked at night. Você poderia saber que eu estava sendo atacado à noite. I feel something grab my neck. Que eu senti algo apertar meu pescoço. I have this panic attack where I can't breathe. Eu tinha esse ataque de pânico que eu não conseguia respirar. And when I was 13 years of age, e quando eu tinha 13 anos de idade, my uncle molested me. O meu tio abusou de mim. If you looked in the natural, se você olhar no natural, when she was all hard, quando ela estava toda dura, you could have judged her. Você podia ter julgado ela. But the prophetic allows you to see beauty. Mas o profético permitiu ver beleza. It allows you to see the story behind it. Permitiu você ver a história atrás daquilo que estava acontecendo. That precious girl shouldn't have been molested by a man at 13 years of age. Aquela menina preciosa não deveria ter sido abusada com 13 anos de idade. In the natural, you can understand why there was a distrust that led to a hatred of men. E você pode entender no natural porque houve uma desconfiança tão grande que levou a não confiar mais em homens. Next day. Então ela apareceu no outro dia. This was her words. E essas foram as palavras dela. She says, I'm no longer an atheist. Ela falou, não sou mais uma ateísta. I'm no longer a hyperfeminist. Eu não sou uma hiperfeminista. I'm no longer a witchcraft. Eu não sou mais uma bruxa. I'm no longer a lesbian. Eu não sou mais lésbica. I'm a daughter of the Most High God. Eu sou uma filha yeah. do Deus Altíssimo. Come on. Okay. I told you I was going to teach you. I got to teach you. Eu falei que ia ensinar, então tem que dar ensino aqui. Two belief systems you have to have for prophetic evangelism. Dois sistemas de crenças que você tem que ter para o profético. Number one. Número um. You ready? Estão prontos? Two belief systems you have to have. Dois sistemas de crenças você tem que ter. God's thoughts towards us are innumerable. Os pensamentos de Deus a nosso respeito são inumeráveis, incontáveis. Write these scriptures now. Escreve essa passagem das escrituras. Psalms 139. Salmo 139. 17 through 18. 17 e 18. Again, Psalms 139. Salmo 139. 17 through 18. 17 e 18. And Psalms 40 verse 5. E Salmo 40 versículo 5. They essentially say the same thing. Eles essencialmente dizem a mesma coisa. They said, how numerous are your thoughts towards me, O God? Ele diz, inumeráveis são os seus pensamentos para comigo. They are as numerous as sand on the seashore. Há um número de pensamentos como os grãos de areia no mar. Anybody here ever been to a beach? Alguém já foi para uma praia aqui alguma vez? Hello. Alguém já foi numa praia? Oh, claro, né? When you have a surfboard as your pulpit, you've been to a beach, okay? Quando você tem uma prancha de surf como seu púlpito, você já deve ter ido numa praia, né? Could a beach be a beach if it only had one granule of sand? A praia poderia ser uma praia se tivesse só um grão de areia? You probably have a granule of sand in your shoe on your back right now. Então, just by virtue of living close to a beach, kind of. Provavelmente você tem um grão de areia aí na tua roupa ou em algum lugar só para viver meio próximo da praia. But because you got one sand in your shoe, you don't say you're at the beach. Mas porque você tem um grão de areia aí no seu sapato, você não vai dizer que você está na praia, né, Mads? Right? Certo? Nod your head.
has to be a lot of granules of sand. Agora a gente tem muitos grãos de areia. Here is an empowering belief of the prophetic. E aqui está uma crença muito importante empoderadora do profético. If I'm trying to witness to someone that doesn't know the Lord, se eu quero testemunhar para alguém que não conhece o Senhor, we put so much pressure. A gente coloca tanta pressão em nós. As if God only has one thought for them. Como se Deus só tivesse um pensamento para essa pessoa. And I got to try to find that one thought. E eu tenho que me esforçar para achar qual é o único pensamento que Deus tem a respeito dessa pessoa. We're straining. E a gente fica ali lutando. We're trying to get that one thought. Qual é esse um pensamento que Deus tem sobre ela? That's the problem. Esse é o problema. God has numerous thoughts towards Fabio. Deus tem inúmeros pensamentos a respeito do Fábio. He doesn't have one granule of sand. Ele não tem só um grãozinho de areia, não. He's got an entire beach Ele of thoughts tem uma for praia him. Inteira de pensamentos a respeito da vida dele. He's got thoughts about his marriage. Ele tem coisas a respeito thoughts do casamento. About his kids. Pensamentos sobre seus thoughts filhos. About his occupation. Sobre a sua ocupação, seu thoughts trabalho. About his back. Sobre suas costas. Thoughts about his dreams. Sobre seus sonhos. I can dialogue with Holy Spirit e now. Eu posso dialogar com o Espírito Santo agora. What is it that's going to reach him the quickest? E dizer o que vai atingi-lo de forma mais rápida? Lord, let me prophesy to the valley in his life. Senhor, deixa eu profetizar pelo vale da vida dele. Seriously, if you'll get this. Sério mesmo, se vocês perceberem isso, this can release you. Isso pode te liberar. Prophesying. A profecia. Is as easy as. É tão fácil quanto. Picking up a handful of sand at the beach. Pegar uma mãozada de areia na praia. Handing sand to everybody that goes around you. E dar essa areia para cada um que passa perto de você. But according to the word of God. Mas de acordo com a palavra de Deus. The beach is in you. A praia está em você. The Bible says you have the mind of Christ. A Bíblia diz que você oh, tem a mente de Cristo. Somebody's got to help me with Ei. This. Come on now. Alguém tem que me ajudar aqui com isso, amados. Vamos Do lá. You get this? Vocês estão entendendo aqui? You have a wealth. Você tem em você of knowledge. Um conhecimento. Because the Holy Spirit lives inside Porque of you. O Espírito Santo está dentro de você. 1 Corinthians chapter 2, I believe it's verse 12. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 2, versículo 12. Says, not that we've been given the spirit of the world. Não nos foi dado o Espírito do mundo. But we've been given the spirit of God. Mas o Espírito de Deus. Whereby we may know. Pelo qual nós possamos those, saber. Those things freely given to us as by coisas the Father. Que não são dadas livremente pelo Pai. You got a knower in you. Você tem que saber o que está em você. Words of knowledge come where you begin to know something. As palavras de conhecimento vêm quando você começa a saber algo. Now follow me. Agora me siga aqui, ó. Intellectual knowledge. O conhecimento intelectual. Is something observed. É algo absorvido. Biblical knowledge o conhecimento bíblico is something learned. É algo aprendido. God's knowledge o conhecimento de Deus is something revealed. É algo revelado. Let me say that again. Deixa eu dizer isso novamente. Say that again. Deixa eu dizer isso novamente. Intellectual knowledge o conhecimento intelectual is something observed. É algo observado. Biblical knowledge o conhecimento bíblico is something learned. É algo aprendido. Line upon line. Linha após precept linha. Upon precept. Princípio por princípio. But God's knowledge Mas o conhecimento de Deus is something revealed. É algo revelado. So, então, a word of knowledge must be revealed to uma you. Palavra de conhecimento tem que lhe ser revelada. If I believe Se eu creio that God has many thoughts, que Deus tem muitos pensamentos, as he told Peter, there's a lot of fish over here. You're going to catch a lot of fish. Como ele falou para Pedro, tem muitos peixes aqui, você vai pegar muitos peixes. God's got a lot of bait. Deus tem muitas coisas. For you to catch a lot of fish. Para você, Deus tem muitas vezes para que você possa pegar muitos peixes. Second belief system. Segundo sistema de crenças. You ready for this? Vocês estão prontos para isso, amados? You ready? Vocês estão prontos? Okay. Okay. God's gifts remain in you. Os dons de Deus permanecem em você. Now I'm a give me 10 minutes. How many of you give me 10 minutes me dá to 10 minutos, pode ser? Quem me dá 10 minutos? Okay. I'm trying to get all this out because I think it'll really help. Eu tô tentando organizar todas as coisas aqui para que eu possa chegar aqui onde eu quero. First thoughts is God's thoughts towards you are innumerable. First empowering belief. O primeira crença que tem que te empoderar. Second empowering belief is God's giftings remain in me. A primeira crença que tem que te empoderar é que Deus tem inúmeros pensamentos a seu respeito. E a segunda crença é que os dons de Deus permanecem em você. Romans 11:29, I believe it is. Yep. Romanos 11, 19 diz: the giftings of God are irrevocable. Os dons de Deus são irrevogáveis. Some translations say without repentance. Ou seja, em algumas traduções fala que não há arrependimento ou não voltam atrás. So God doesn't put a gift on you. Então Deus não põe um dom em você. And take it back. E depois pega de volta. And then if you have a good day, he'll let you have some more. Então se você tem um dia bom, ele te dá um pouquinho you mais. Have a bad day, he'll take se it back. Se tem um dia ruim, ele tira. The giftings of God reside inside of you. Os dons de Deus residem dentro de você. Now this is key.
Agora aqui da chave. Listen to the whole thing or else it's going to sound not right. Escute tudo e talvez apareça que não é correto. You do not hear the voice of God because you fast and pray. Você não escuta a voz de Deus porque jejua e ora. You hear the voice of God because you are created in his image. Você ouve a voz de Deus porque você é criado à imagem dele. Fasting and prayer can attune me to God's voice. Jejum e oração podem ser ferramentas para a voz de Deus. Fasting and prayer can sensitize me to God's voice. Que podem me deixar mais sensíveis para ouvir a voz de Deus. But I hear God's voice. Mas eu escuto a voz de Deus. Because I'm created in his image. Porque eu sou criado à sua imagem. God breathed in the dirt. Deus soprou sobre a terra. That breath. Ele soprou sobre o barro. Is inside of you. E esse sopro está dentro de você. Why do I say that? Por que eu digo isso? Because on days that you didn't fast, porque em dias que você não jejuou, days you didn't get a 2-hour soaking prayer time, em que você não orou 2 horas ali mergulhado, you can still prophesy, pray for the sick, and win the lost. Você ainda pode orar pelo enfermo, profetizar e salvar vidas. Now that's not a license to not have a devotional life. E isso não é uma licença para você não ter uma vida de devocional. I talked to you about you got to plug in and prioritize. Eu falei que você tem que plugar para priorizar. But my faith isn't based on performance. Mas a minha fé não é baseada em performance. It isn't based on how spiritual I feel that day. E nem em quão espiritual eu estou me sentindo naquele dia. It's based on the sovereign, unchanging love of the Father to reach lost humanity. Mas é baseado no amor soberano de Deus que nunca muda sobre mim. Okay. Okay. Quick things. The most common way God is going to speak to you today. Coisas rápidas de como Deus vai falar com você nesses dias, todos os dias. Outside of the Bible, the Word of God. Fora da palavra de Deus. Are His thoughts. Ah, esses pensamentos. His intentions. Essas intenções. I'll call them impressions. E eu vou chamá-las de impressões. Remember in Mark 5. Lembra em Marcos capítulo 5. The woman with the issue of blood. A mulher com fluxo de sangue. It says, for she thought in her heart. Ela disse que ela pensou no seu coração. If I could just touch the hem of Jesus' garment, se eu puder apenas tocar realmente as vestes, I'll be made whole. Eu serei curada. Then what happened? E o que aconteceu? She touched Jesus' garment. Ela tocou as vestes de Jesus. She got healed. E ela foi curada. Okay, so where did that thought come from? Então, de onde veio esse pensamento? Three possible sources. Duas fontes possíveis. Right? Sim. Heaven. Dos céus. Earth. Terra. Hell. Ou três. Ou from do inferno. God. De Deus. From man. Do homem. From the devil. Ou do Satanás. Okay, let's eliminate. Vamos eliminar então. Didn't come from hell. Não veio do inferno. The devil doesn't want you to touch Jesus. Porque o Satanás não quer que você toque a Jesus. Right? Certo? It didn't come from her. Não veio dela. Because a woman with a bleeding disorder. Porque uma mulher com fluxo de sangue. Was not supposed to be touching strange men. Não lhe era permitida tocar em um homem estranho. And the thought was to touch the hem of his garment. E o pensamento era tocar a orla das suas vestes. Jesus wasn't wearing a miniskirt. Ele não estava usando uma minisaia. It wasn't like she could stand up and touch the hem of his garment. Pudesse ficar de pé e só tocar assim no cantinho da roupa dele. He had a long robe. Ele tinha ali. She had to get on the ground. Ela tinha que cair no chão para tocar ali a orla das vestes. Ela tinha que se humilhar. Se humilhar. Se humilhar. Flesh doesn't give you thoughts of humility. E a carne não te dá pensamentos de humildade. Flesh gives you thoughts of pride. A carne te dá sentimentos de orgulho. Process elimination. Então, no processo de eliminação. That thought might be of God. Esse pensamento deve ter vindo de Deus. How are you going to know? Como você vai saber? You got to step out and find out. Você tem que avançar e descobrir. Sometimes you have to step out to find out. E às vezes que você tem que dar um passo para poder descobrir. She touched the hem of Jesus' garment. E ela tocou a orla das suas vestes. She was immediately made whole. E ela imediatamente foi curada. How did all that happen? E como tudo isso aconteceu? Did she hear audible voice of God? Ela ouviu uma voz audível de Deus? God's voice on the movie The Ten Commandments. A voz de Deus nos 10 mandamentos, no filme. Moses, Moses, take off thy sandals. Moisés, Moisés. Leve essas pedras, ok. That wasn't what the voice sounded like. É assim que era a voz. It was a thought. É um pensamento. Impressions. Impressões. Write this down and we're going to be done. Here we go. Escreva isso e a gente já vai estar acabando, tá? 5 categories of impressions. 5 categorias de impressões que a gente pode ter. Look for these. Procure por isso. And they will unlock so much revelatory activity. E elas vão destravar tantas coisas revelatórias para você. First category of impressions. Primeira categoria de impressões. Or what I call perceptions. É o que eu chamo de percepções. Write, say perceptions. Escreve aí, percepções. Repete aí comigo, percepções. It is a strong desire or urge to do something. É o desejo realmente urgente de fazer algo. I perceive. Eu percebo. That I'm supposed to walk over to this person. Que eu tenho que andar em direção a essa pessoa. And that there's something wrong with their breathing. E que há algo de errado com a respiração dela. A perception is light.
A percepção é como uma luz. But it comes with it a desire to want to do something. Mas vem com um desejo de querer fazer algo. When I witnessed to the hate man of Berkeley in that circle. Quando eu testemunhei para aquele homem de ódio lá de Berkeley. I had this kind of strong desire to do some sort of action. Eu tive esse desejo assim estranho em mim de querer fazer algo. Perception. A percepção. Is not just that you're made aware of something. Não é só você ter consciência de algo. But that you feel like you need to do something about it. Mas você percebe que você tem que fazer algo a respeito daquilo que você percebe. Number one is in perceptions. Primeiro, percepção. Number two. Número dois. Is what I call sudden inspiration. É o que eu chamo de inspiração momentânea. An example is Ezra 1:5. O exemplo está em Esdras 1:5. Sudden inspiration is this. Uma inspiração repentina é isso. God stirs your spirit. Deus agita o teu espírito. When my wife and I flew into Curitiba yesterday. Quando eu e minha esposa voamos para Curitiba ontem. Conrad was driving us around. O Conrad estava nos dirigindo. And all of a sudden, I turned to Conrad and my wife. E de repente, eu virei para o Conrad para minha esposa. I said, "This time is going to be powerful." E eu falei, esse tempo vai ser poderoso. I felt God stir my spirit. Eu senti que Deus agitou meu espírito. It's like I could feel the miraculous. É como se eu sentisse os milagres. I could feel the smile of God. Eu senti o sorriso de Deus. I could feel the harvest. Eu senti a colheita. But it was an impression. Mas era uma impressão. I didn't shake. Eu não tremi. I didn't roll around on the ground. Eu não rolei ali no chão. But I could sense God stirring my spirit. Mas eu senti Deus agitar o meu espírito. Category 2. Categoria 2. Is sudden inspiration. É inspiração when you're out there, repentina. Quando você look tá lá fora. For perceptions, procurando uma percepção. Sudden inspirations, a inspiração repentina. And inspiration is when God stirs your spirit. E é quando Deus agita o teu espírito. Number 3. Número 3. I'll call burdens. Eu chamo de fardo. All prophecy. Toda profecia and evangelism, e evangelismo both begin with a burden. Todos começam com um fardo. A burden is this. Um fardo é isso. God stirs up your senses. Deus começa a acordar os seus sentidos. Charges your emotions. Ele carrega tuas emoções. To call your attention. Para chamar tua atenção. Somebody say burdens. Alguém diga comigo fardo. Sometimes I'll have a burden like this. Às vezes eu tenho um fardo como esse. I'll see someone. Eu vejo alguém. And they could be in a crowd. E ele pode estar numa multidão. But I feel my heart reach out to this particular one. Mas eu sinto que meu coração alcançou essa pessoa God particular. God is giving me a burden for him. Deus está me dando um fardo para com ele. Because what it is from heaven. Porque o que é do céu. Is God just tapped me on the shoulder. É que Deus ele bate no meu ombro. And assim. He said, "Launch your net on the other side." Ele fala, lança a rede do outro lado. Fabio is the other side. O Fábio é o outro lado. So I feel a love for him. Então eu sinto um amor por ele. I feel a heart for him. Eu sinto algo no meu coração por ele. I feel like I want life to go better for him. E eu sinto como se eu queria que a vida dele fosse melhor. I want to see a burden lifted off of him. E eu quero que um fardo saia de cima dele. God can speak that way. Deus pode falar dessa forma. I've been in another situation. Eu já estive em outras situações. Where I feel angered. Onde eu senti raiva. Not at the person. Não da pessoa. At the devil. Mas de Satanás. When Apostle Paul saw a girl with a spirit of divination. Quando o apóstolo Paulo viu uma mulher com espírito de adivinhação, the Bible says his spirit was provoked inside of him. A Bíblia diz que seu espírito foi provocado dentro dele. The noun is provocation. E agora provocação. Another way of saying it is Paul got ticked off. É a mesma palavra também que a gente usa para Paulo foi tentado. That the devil que Satanás was abusing this girl. Tava abusando sometimes dessa menina. Impressions come like that. E muitas vezes as impressões vêm dessa forma when para conosco. You become prophetic, quando você se torna mais profético, your whole body becomes an ear. Todo o seu corpo se torna ouvido. So that you may pick up suicide by feeling depressed over some by when you're around someone. Então você captura o suicídio, o espírito de suicídio por algo que vem dentro de você que está sobre alguma pessoa. You may begin to feel like your stomach is having some sort of acid problem, but it's really for someone else. Talvez você sente que teu estômago ali tá com acidez, mas às vezes é para alguma outra pessoa. So when I walk outside, então quando eu sair, I'm in a crowd. Eu tô no meio de uma multidão. I do a body check. Eu faço uma checagem de corpo. When I walked in this room, quando eu entrei nesse lugar, I didn't have a migraine. Eu não tinha nada não. I don't get migraines. Eu não tenho. When I stood next to him, quando eu cheguei perto dele, I started to get bad headaches. Eu comecei a ter dor de cabeça. So here's what I'll do. Então aqui é o que eu faço, ó. If I feel the weight of it strong, se eu sinto o peso disso forte, I'll go, how long have you had those headaches? Eu já chego e falo assim, se eu senti o peso mesmo que é algo de Deus, if eu falo. If I feel the weight of it light, se eu senti o peso com luz. By any chance, are you having any problems with headaches? Então se eu sinto um peso realmente de Deus, eu falo, quanto tempo você está tendo essas dores de cabeça? Se eu não sinto tão pesado, eu falo, por acaso você está tendo dor de cabeça?
I use a softer approach if I don't feel the burden is strong. Então eu uso um approach um pouquinho mais suave se eu não sinto esse peso, esse fardo. The stronger the burden, the more direct my approach. Quanto mais pesado é o fardo, mais direto é a minha aproximação. Are you getting this? Vocês estão conseguindo entender isso, amados? Amém? Number four, we only got one last one and we're done. Número 4 da gente acaba. Right? I call this perceptual vision. Eu chamo isso de percepção visual. Perceptual vision. A percepção visual. You will see something. Você vai ver algo. An object. Um objeto. And God will begin to speak to that object about someone. E Deus vai começar a falar desse objeto a respeito de alguém. God said to Jeremiah. Deus disse a Jeremias. Do you see that plant over there? Que essa planta aí, o que você tá vendo? Do you see that potter working on that pot? Você vê aquilo que tá acontecendo ali naquele pote. God began to speak to him through objects he saw. Deus começa a falar com ele com objetos que ele vê, tangíveis. I may walk past him. Eu posso passar perto dele. And I may notice a tattoo he has on his forearm. E eu posso notar uma tatuagem ali no braço dele. And all of a sudden the Lord began to speak to me. De repente Deus começa a falar comigo. For something I saw. De algo que eu vi. Sometimes perpetual vision. Muitas vezes a percepção espiritual, visão, may not be an object in the natural. Não seja de algo natural. I may perceive something over him. Eu posso perceber visualmente algo sobre ele. I may look at him. Eu posso olhar para ele. And I may see a hospital bed. E posso ver uma cama de hospital. And I may, in that point, it's an invitation of God. E esse momento é um convite que to Deus está fazendo. Dialogue with God. Para dialogar com say, Deus. God, why am I seeing this? Para dizer, Deus, por que eu estou tendo essa percepção visual? Holy Spirit may tell me. E o Espírito Santo tem que te dizer. There's many things that he could say. Há muitas coisas que ele pode dizer. He could say he just got out of the hospital. Ele pode dizer ele vai para o hospital. He could say his mother is currently in a hospital bed in a critical condition. Talvez a mãe dele esteja numa condição crítica no hospital. Holy Spirit could say 3 years ago he was in a bed and he cried out to me that if I healed him he'd serve me. Now it's time for him to follow through with that. E às vezes ele pode dizer, há 3 anos atrás o Espírito Santo me curou, ele estava numa cama de hospital e agora é tempo dele avançar para comigo. You guys with me? Vocês estão comigo? We close with this final one. You guys have último. Done so good. Vocês estão indo muito bem, viu, gente? The fifth category of impressions. A quinta categoria. Are quickened portions of scripture. São porções rápidas da escritura. Promises in the Bible. Promessas na Bíblia. Or even characters in the Bible. Ou até personagens bíblicos. Sometimes. Algumas vezes. I'll see someone. Eu vejo alguém. And a scripture will come to me. E uma passagem das escrituras vem sobre mim. One of the first prophets I came around. Um dos primeiros profetas do qual eu cheguei perto. Was a prophet with a denomination called Foursquare. Era de uma denominação chamada Quadrangular. His name was Dick Mills. O nome dele era Dick Mills. He would come to church. Ele vinha para a igreja. And he would give everyone a scripture. E ele dava para cada um uma passagem das escrituras. And out of that scripture he would prophesy. E daquela passagem das escrituras ele profetizava. He would say, "The Lord has given me the 23rd Psalm for you." Ele estava dizendo, o Senhor está me dando o Salmo 23. I see that there's a lot of turbulence in your life. Eu vejo que há muita turbulência na sua vida. But the verse says He will lead you beside still waters. Mas a Bíblia diz que Ele vai te conduzir a águas tranquilas. The Lord says He's turning around the conflict in your family. Ele está tirando o conflito da tua família. The troubled waters of your finances. As águas agitadas da sua finança. And He began to prophesy over the scripture. Ele começava a profetizar a partir das escrituras. We miss the fact. A gente perde o fato. That so often God has given us scriptures. Que muito frequentemente Deus nos dá passagens das escrituras. In our morning devotional time. Nos nossos devocionais pela manhã. That are highlighted to us. Que estão sendo ali. That are not for you. Que estão sendo ali amplificadas para nós e que não são para nós. At least not primarily. Não é, pelo menos primariamente. It's given to you for someone you're going to come across that day. Ele está destacando algo para você para que você possa usar naquele dia. And we need to be on the lookout as to who that person is. E você tem que olhar para quem é aquela passagem. Okay, everybody stand up. Todos se coloquem de pé, por favor. Just pray in the Holy Ghost right now. If you've been filled with that language, pray in that language. If not, right now, just pray in your understanding. But I want you to begin to pray. Se você não ora em línguas ainda, ore no seu entendimento. Mas se você ora em línguas, comece a agitar as águas aí, comece a agitar isso dentro de você. Stir it up. Kita karamobobobobo. Sheto korima nabasa raime e larabori enderi ataramoso. Sheta karimi rebeshe kere. Ora bababobo. Fire. Fire. Lift your hands. Fire. Fire. Fire, fire fall in his house.
Fogo caia sobre essa casa. Fire fall in his house. Fire. Fogo. Fire. Fogo. I don't know if we can have someone come to the keys. Se alguém puder vir aqui pro teclado, por favor, aqui, faz um fundo aqui pra gente. Shalom Come on, keep pressing in. Continua empurrando aí, queridos. Vamos subir o teto espiritual desse lugar. Open the revelatory realm, God. Abre, ó Pai, uma janela revelatória nesse lugar. Open the revelatory realm, God. Abre uma atmosfera de revelação nesse lugar. Lord, next level release, God. O próximo nível sendo liberado. Keep praying in the Holy Ghost. Continua orando em línguas. Continua orando no Espírito, querido. Remember, you hear from the realm you focus on. Você recebe do ambiente com o qual você está conectado. Foca aí. If you want to hear from the Spirit, se você quer ouvir do Espírito, you must become spirit conscious. Comece a ter consciência espiritual. Seja consciente do ambiente espiritual. The Lord is going to begin to cause things to bubble up. E o Senhor vai começar a falar com você. Reveal to you things. Ele vai começar a te falar for coisas para alguém que está lá fora. He's showing you the color of their shirt. Ele está mostrando a cor da camiseta da pessoa. He's speaking to you about a place you ought to go to. Ele está falando de um lugar que você quer ir. He's quickening a portion of scripture. Ele está falando de uma passagem das escrituras. He's giving you a Holy Ghost flashback. Ele está te dando um flashback do Espírito Santo. And they are weapons for your witness today. E eles são armas para o seu testemunho de hoje. Us in love. Senhor, nos batize em amor. Us in love. Batiza-nos em amor. Give us your eyes to see beauty. Nos dá olhos para ver a beleza. If we can see beauty, se nós pudermos ver we beleza, can release destiny. Nós podemos liberar on, destino. Keep praying. Comece a orar. Stir it up. Agita as águas, querido. Stir it up. Agita. Be filled with the Holy Ghost. Seja cheio do Espírito Be Santo. Be filled with this fire. Seja cheio desse fogo. Lord, stretch forth your hand to heal. Pai, estica tuas mãos para curar. Send forth signs and wonders through the name of your holy servants. Sinais e maravilhas nos seus servos. Your holy servant Jesus. O seu servo Santo Jesus. And us as your holy servants and representatives. Nós queremos ser servos e representantes. If there was ever a time, se houve um tempo, for the 21st century church, para a igreja do século 21, to pick up where the first century church left off, se levantar com tudo aquilo que a primeira igreja primitiva perdeu, é agora. It's now. É agora. Hallelujah. Place your hand over your head right now. Coloca sua mão sobre sua cabeça agora. I'm just going to pray over you now. Just receive. Eu quero orar sobre você agora. Jesus. Jesus. I pray right now. Eu oro agora. For a fresh mantle. Para que um manto fresco. Of prophetic evangelism. De evangelismo profético. Revelatory release. Liberar revelatório. I pray for an impartation. Eu oro para uma transferência. Words of knowledge. De palavras de conhecimento. Gift of prophecy. De dom de profecia. Discerning of spirits. Discernimento de espíritos. Gifts of healings. De sentir. Lord, I pray. Eu oro. For new levels. Para novos níveis. Of perception. De percepção. Of knowing. De conhecer. Of agreement. De concordância. With the mind of Christ. Com a mente de Cristo. Lord, fill my heart. Enche o meu coração. Yes, put your hand over your heart now. Coloca a mão sobre o seu coração agora. Fill this heart. Enche esse coração. With agape love. Com o amor de Deus. Baptize us. Baptiza-nos. With holy affections. Com afeições santas. Allow our hearts. Permita os nossos corações. To carry your love. Carregar o seu amor. Your power. O seu poder. For a lost world. Pelo mundo perdido. Stir up right now. Agita agora. Battle plans. Planos de batalha specifics específicos that we could be used today para que nós possamos usar hoje in Jesus no nome de Jesus. If you receive it, se você recebe, shout amen. Dê um brado de vitória, amém. Amen. I don't want you to miss this afternoon session. Eu não quero que você perca essa sessão da tarde agora que a gente vai ter. O Tom vai estar aqui. He's going to build on this. E ele vai edificar sobre isso que eu falei. Speaking on this
aspect of words of knowledge. Falando disso, de palavras de conhecimento. Being a supernatural witness. De ser uma testemunha sobrenatural. Testimonies. Testemunhos. So you don't want to miss this afternoon. Então, você não perca a sessão que a gente vai ter à tarde. How many of you love Jesus? Quantos de vocês amam Jesus? Hallelujah, Lord. Hallelujah. Walk in that love.